Menino, 8 horas em ponto. Eu, um dos primeiros Chuga está tá começando pontualmente, viu? Porque os outros sempre atrasa 2, 3, 10 minutinhos, mas hoje tá pontual isso aqui. Gente, sejam todos bem-vindos. Eu sou a e Chuga, tá certo? Hoje a gente tá é, começando mais um ChucaCast. Você aí de casa, sentado no sofá, deitado na cama, com o telefone na mão para assistir boas histórias. Porque vocês sabem que quem tem boas histórias para contar, eu sempre chamo aqui pra gente se divertir, dar boas risadas, certo? E hoje vai ser incrível, né? Porque essa pessoa que eu tô trazendo hoje eu admiro muito. Não só a pessoa, mas o talento, o trabalho, a força, entendeu? Porque essa pessoa é uma pessoa muito, de muita força. Tá bom? É, vocês vão saber de toda a história, é, assim, porque eu conheço já, né? Toda a história, eu já acompanhei, já vivi ao lado. Então, eu conheço o trabalho, a trajetória, a força, a garra que essa pessoa tem, tá certo? É, antes de, de anunciar, vocês já seguem no Instagram aí. Solta aí, vi. O de cima é o do convidado, tá certo? E o de baixo tem minhas redes sociais. Vocês sabem também que tem um canal de corte, né? Que todas as entrevistas eu pego depois as melhores partes, faço os cortes e coloco lá. Porque aí tem gente que tem preguiça de assistir uma hora, uma hora e meia de podcast. Vai lá nos cortes, vê o que interessa e assista, tá certo? Nosso convidado tem mais de, eu acho que mais de 20 e 30 anos de trabalho. Mais de 30. Mais de 30 anos de trabalho. Eu tô recebendo hoje Aurino Xavier, gente. E aí, boa noite, boa noite, meu meu povo ao vivo aqui com vocês, para vocês saberem um pouco mais da minha vida. Quem já sabe, sabe muito, quem não sabe vai saber. Vai saber agora, né? Porque <laughs> hoje ele disse que vai contar tudo hoje. E o bom do podcast é que é uma conversa muito informal, a gente pode, né, passar horas aqui e fica um registro de, de vida mesmo, que né, Aurino? registro de vida. Então vamos embora, tô vamos aqui aberto para saber o que você quer e para saber principalmente o que a galera que tá ligada aí na gente Pode perguntar, pode entrar, fique à vontade, estou aqui, inclusive com uma grande surpresa. Daqui para o final, essa cara vai vai mudar. Eita. Ela, ela vai se transformando ao vai longo da, transformando. Da, da entrevista, né? Mas agora eu tô enjoado, porque eu tomei uma sopa. O menino chegar o sol tá escorrendo aqui, mãe. O menino mãe já recebeu ele com a sopa, filha minha <laughs> gente? Delícia, né? A sopa Delícia de mãe. Delícia sopa de mãe. Mãe abalou com a minha cara. Me chega, e mãe abalou. Olha, mãe abalou, botou olha, um, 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 um melãozinho e melancia aí para ele. Tá vendo que ela recebe muito bem meus convidados aqui nesse podcast. Não é, minha filha? E tá docinha a melancia, viu? Quero mandar um beijo para quem tava cobrando. Começa logo com os grandes beijos. Minha família, que eu homem de coração, tá todo mundo legal. Obrigado, meus amigos. Um beijo para os impacientes Júnior Caga e Paulinho. Os frangos estão me peticando desde ontem. Mas... Beijo especial. Você sabe que vocês moram no meu coração, que são meus grandes amigos. E vai dando toque para os amigos para acessarem, para a gente fazer uma festa virtual. Vamos fazer? Vamos vamos, vamos se divertir. Isso é importante. Ô, Aurino, vamos começar lá da tua origem. Tu é natural de onde, Aurino? Eu nasci em Recife, no bairro da Tamarineira. Eu sou fruto de Maria Francisca, minha mãe, e Aurino, que era o meu pai. Ah, seu pai também se chama Aurino? É, eu sou Aurino por causa do meu pai. Mas é, é, o pai também era Aurino Xavier? Não, meu pai era Aurino Soares da Silva. Eu sou Aurino, Aurino Xavier Silva. Ah, entendi. Porque o pessoal tem muito disso, né? Bota Aurino Xavier pai e Aurino Xavier Júnior, né? Júnior. Não, não tinha Júnior. Pelo menos no tempo que eu nasci, nasci em, em 1960, no dia 30 de abril. Então, já sou uma boa estrada graças a Deus uma boa é. estrada é tão bom é tão bom é, eu conheço pessoas que ai meu Deus tanto tempo já estou cansado estou nada o tempo vai passando e a gente vai ficando como vinho mais apurado isso. como perfume mais cheiroso com mais experiência é isso que a vida dá para gente isso. que a gente cansa cansa porque a luta é grande é. a batalha para sobreviver para viver é muito grande mas a vida vai trazendo altos e baixos então eu venho do bairro da Tamarineira, eu nasci numa rua chamada Rua 13 de Junho. Eita! Que era uma rua animadíssima. A casa da minha mãe era basicamente um sítio, porque tinha fruteiras imensas, tinha pé de tudo que você pode imaginar: de, de frutas, de cajá, de goiaba, de mamão, de abacate. Olha, era um sítio, eu me divertia muito, e muitos coqueiros. Sim. Então, quando eu era pequeno, uma das minhas maiores diversões era ficar deitado no pé do coqueiro, olhando para cima. Olhando para cima. Porque você vê o mundo rodando. Sim. Menino, eu levava cada carão, mas eu fui fugir e ficava deitado no chão, olhando para cima, no pé do coqueiro, para ver o mundo girando. Sim. Eu sempre tive essa curiosidade de, de, de ver mais além do que eu via. Sempre fui um menino muito danado, curioso. Você, você vê o tempo passar, também vem, vem a, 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 você, as ideias, vem, vem a, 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 a vida mesmo, né? Você é. vai vai fazendo uma reflexão, né? Você olhando para e pra quando assim... criança aquilo é uma diversão, né? Sim, sim. Aí fui crescendo, crescendo com essa liberdade, porque naquele tempo, década de 60, nós tínhamos uma liberdade de vida, não éramos tão cesseados sim. em termos de liberdade de, de se conduzir, de andar na rua, de fazer amizade, de ficar na rua, de conversar. A violência era menor. Não existia sim, violência, sim. assim era, era uma coisa tão tão violência tão distante da gente. Sim. Que quando a gente escutava um roubo, um crime, uma co... era uma coisa assustadora, porque não tinha. O que... o que a vida ficou banalizada pela violência hoje, da década de 60, 70, até os inícios dos anos 80, não existia. Não existia porque eu lembro que, quando adolescente, que, eu... que a gente fica adolescente e tem curiosidades de conhecer coisas da vida, né? foi Isso. quando eu conheci o Recife, meus 14, 15, 16 anos, conheci o Centro do Recife, conhecer novidades, conhecer teatro. Que eu comecei a fazer teatro muito cedo. Então eu sempre fui macaco de porta de teatro. Sim. Porque eu era muito pobre. Eu não tinha dinheiro pra, pra entrar em canto nenhum. Pra você ver, você morava na cidade do Recife, mas não conhecia o centro do não, Recife. Não conhecia. Morava na Tamarineira, inclusive Tamarineira. Era, mas eu já nasci doido, viu? Já... já nasceu doido. Por isso que até hoje eu jogo pedra. Olha o brique não, que eu jogo pedra em você. E na rua tinha as fofoqueiras também? Tinha, minha. Então as fofoqueiras filha. já vem do, dos anos 60. Acho fofoqueiras é uma coisa de ancestralidade. <laughs> a ancestralidade da fofoca tem, tem fundo. Sim. E tinha uma, uma vizinha lá que chamava Dona Antonieta, que eu era o par perfeito para Dona Antonieta. Porque Eita. eu tinha 5, 6, 7 anos e Antonieta sempre me levava da praia. Todo Sim. domingo, Antonieta, Maria, que era minha mãe, posso levar. Meu apelido era Zito de pequenininho. Sim. Posso levar Zito para a praia? Eu ia. E eu não sabia de nada, eu queria me divertir. Queria. Foi ali que eu aprendi a nadar. Eu queria era nadar. E Antonieta paquerando os boys da praia. Eu sabia de nada. <laughs> Quando eu voltava, eu contava tudinho, mamãe. mãe. <laughs> mas a Antonieta já era velha ou era nova ainda? Já era velha, ah, casada sim. com seu bocão, minha filha. Eita! Já morreu todo mundo, por isso que eu tô falando o nome. <risos> <risos> Quer dizer que a Antonieta te levava pra praia. Era o truque da ia, galinha morta. Tu ia se divertir, Antonieta paquerava os boy. Mas o menino fazer bolinho nas biloura dos velhos na, na, na praia. <laughs> Aí da água eu via, mas aquilo para mim era tão, era, eu era tão inocente que para mim era tudo diversão. Tudo diversão. O Aurino, e na tua rua ali? Também era um laboratório para você criar alguma coisa? Não, Ou, no, esse tempo era muito não, distante não, teatro. Não, esse tempo você, era muito, muito distante de teatro. Sim. Na verdade, eu descobri o teatro quando eu tinha 5 para 6 anos. Sim. Foi quando eu descobri que eu tinha um potencial para o teatro. Porque eu sempre fui muito inteligente. Da minha turma, eu era o mais inteligente. Sim. Do Jardim da Infância, eu fui o primeiro a ler. Da, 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 da primeira, segunda, terceira série, eu nunca fiquei em recuperação. E aí as professoras sempre me colocavam para alguns afazeres de festa. Sim. De, no meu caso, na escola. Na escola. Certo. Aí do Jardim da Infância para a primeira série, foi que me descobri ator. Eu disse, meu Deus, eu, eu, eu gosto. Eu pisei no palco, eu disse, eu gosto daqui. Eu gosto dessa luz, de luz em cima de mim. Eu gosto de ouvir palmas. E eu gostava principalmente de ouvir risadas. Sim. Porque quando eu tinha 5 para 6 anos, meu cabelo era bem escorridinho. Então, bem lisinho. Lisinho, escorrido. Era cabelo de japa. Japa mesmo. E o olhinho de, de índio, porque Sim. eu tenho uma descendência indígena. Sim. E o pessoal me chamava de japa. Aí toda festa de mãe, de pai, de comemoração escolar, coisa de centro cívico, o pessoal me botava sempre para fazer alguma representação. Aí, quando eu tinha seis anos, tinha uma festa de mãe e eu fui justamente representar o meu primeiro personagem. Que depois foi que eu vim saber que eu já tinha um personagem, que era o japonês. Sim. E o japonês, a professora me ensinou a musiquinha e eu tinha que cantar aquela música. Minha filha, foi minha primeira aparição de cima de um palco. No caso, em público. Em público, porque Sim. era festinha, mas era festinha dentro das salas Sim. com as mães. Mas quando eu vi no palco que eu abriu aquela cortina eu no palco da escola da, da, da escola que abriu a cortina que eu disse meu deus eu, eu travei deu aquela trava sabe o coxo ficar feito menino quem disse que eu dei um pio não dei um pio quem estava na primeira fila minha mãe eita a primeira da fila quando ela viu que eu estava naquele trava que eu não ia fazer nada aí ela levantou e fi, e, e eu lembro bem quando ela disse vá meu filho esse aí é o seu lugar. Ai. Nunca <laughs> Que coisa, né? Né, gente? pega Eita, Chega a se emocionou, porque eu acho que a lembrança veio, né? Ele, ele falou agora, gente, ele vendo realmente toda a cena na, na frente aqui. Foi, tô brincando. <laughs> aí ela levantou e disse: Vá, meu filho, vá, esse aí é o seu lugar. Aí, Beto, nunca mais eu esqueci. E foi a partir dali que no eu. No caso, desculpa. quando ela falou, destravou. Destravou e então, eu eu fez tudo. Sim. Eu fiz o número completo, eu cantei, eu dancei, eu ajoelhei. Uma música que eu já tenho 63 anos de vida, vou fazer 64, mas nunca esqueci. Nunca foi... saiu da cabeça. Nunca, nunca. E era uma coisa tão bonitinha. Eu vesti de um dos japonês, com é aquele chapeuzinho japonês, e com um gesto japonês, dizia: Quando, quando o chinês, o chinês que ch a música era do chinês, mas meu apelido era o japa. Sim. Quando o chinês quer dançar, ele dança assim: é popei poranei poronata, é popei, é popei. É popei poranei poronata, é popei, é popei. Quando o chinês quer comer, ele come assim. Aí é Popei Poroné Poronata. E aí o japonês dormia, o japonês comia, o japonês cantava. Tudo com Popei, Poroné, Poronata. Sim. Minha filha, quando eu acabei esse número que mãe levantou, que eu olhei para lá, tava mãe em pé, batendo palma. Não só mãe. A todo mundo estava batendo palma. Aquilo invadiu minha alma aqui. Eu fiquei em êxtase, agora você... com seis anos de idade pois eu consegui é. ficar em êxtase, êxtase artístico. É isso que eu ia falar agora, gente, você, ele está falando de uma criança, ele com seis anos seis de idade anos, já conseguia anos. sentir tudo isso, já conseguia decorar, porque isso era muito um trava-línguazinho, né? Era trava-língua. uma criança de seis anos de idade. Era trava-língua, trava-língua mesmo, e, eu, e a gente tinha que aprender a música... E além disso, os passinhos e tudo sim, que a professora sim. fazia. Aí a partir daí foi uma exclusividade escolar, porque dos seis até dentro da minha vida escolar, toda festa todo o evento. Você se tornou o artista da escola. Eu me tornei o artista da escola. Depois Sim. no ginásio, o presidente do centro cívico da escola. Sim. Depois no segundo grau, o presidente do diretório acadêmico e era tudo com festa. A gente promovia festas, era festa com banda, festa com som, festa com dois negra por causa do sarro, né? Você, a bucha de carro tudo pendurada no pátio da escola. A gente bebia escondido e as professoras também bebiam escondido. Quando a gente percebia que as professoras estavam tudo bêbadas, aí tome som e tomou sarro e as meninas sarrando, e a rebusta toda azul, minha filha, todo mundo com o toda negra. <laughs> que tempo bom, né, Aurílio? Tempo bom. Eu não tenho o que reclamar da minha nem da minha formação escolar, porque era uma grade curricular na década de 60 e 70 muito exigente, tanto que chamavam escolas antigas e escolas novas. Eu faço parte das escolas novas. E era uma grade, grade curricular muito exigente, que tinha recuperação, segunda época, tinha teste para você passar de, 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 de ginásio, para assim, de primário para o ginásio, da, da quinta para o primeiro ginásio, depois para o científico, que é, atualmente é segundo grau. É o ensino médio, é isso? O é o ensino médio. Entendi era o segundo grau que naquele tempo chamava era primário quinta série que era a transição que eu não fiz quinta série eu era tão inteligente que da quarta eu pulei para o ginasial, o primeiro ginásio eu fui dispensado pela escola da quinta série sim porque eu já sabia de tudo esse menino está muito à frente passa logo aí. foi foi exatamente isso todos os no conselho não só eu como outros nós passamos direto da, da, da quarta para o primeiro ginásio sim tanto que terminei meus estudos muito cedo com 16 anos para 17, eu já tinha terminado todo o meu segundo grau, todo o meu profissionalizante. Com 18 anos, eu fui pego pelo exército. Obrigatoriamente, Sim. porque como eu já tinha terminado o segundo grau aos 16 para 17, quando eu completei 18, eu fui obrigado a servir ao Exército. Mas você serviu? Servi. A... Era obrigado, era obrigado. Porque hoje em dia é facultativo, né? Você pode ou não, né? Você escolhe. Na minha época, quando você tinha o segundo grau concluído, você era obrigado a, a servir ao Exército. Entendi. A, a uma força militar. Entendi. No caso, eu fui me alistar no Exército para tentar ser dispensado. Agora, vê só, tu, com a V artística, tu já, já cheio de, de arte dentro de você e vai para o Exército. E como é que tava a tua cabeça aí? E foi um ano de bloqueio, foi um ano de sofrimento. Porque não tinha nada a ver, não né? Não tinha nada a ver comigo, não tinha nada a ver a, o, as pessoas de lá. Tanto que eu, eu era mais um soldado, mais um. Sim. A, a grande diferença é que eu servi aqui em Tiji no quarto Becom, quarto Batalhão de Comunicações. E eram 63 homens na minha companhia, que era CSM. Imagine só meu constrangimento de ser, porque dos 63 soldados, apenas dois sabiam ler. Oh. Dois, Apenas cinco sabiam ler. Dos 63. Dos 5, apenas dois estavam com segundo grau completo e sabiam datilografia, que eu já era formado em datilografia naquele tempo. Já Sim. tinha SENAC e tudo, que <laughs> era chique você ser formado em <laughs> datilografia pelo SENAC. Aí foi bom, porque eu passei o primeiro mês de caserna, que todo mundo fica internado no sofrimento, é todo mundo igual. Aquele sofrimento de tudo, de, la... de, de lavar banheiro, de fazer acampamento, Sim. de sofrer. Que coisa chata, mas eu fazia com toda a dignidade porque eu, eu queria cumprir meu tempo. Aí um mês depois teve essa seleção dos cinco, saíram dois. Aí eu passei todo o meu resto do, do, do de tempo do exército no escritório. Aí virei estafeta de militares. Que está feita é aquele que faz os, os serviços fora, fora, porque eu era muito desenrolado, então eu fazia serviço de bancário, Sim. pagamento, levava e trazia encomendas ia nos correios. E ficava datolografando os, os boletins, que Sim. era boletim diário. E eu datolografava eu e dos santos. Entendi. No caso, você entrou aos 18. Que, que ano tu saiu do, do exército? Aos ah, 19, antes de um ano. No caso, antes de um ano é. tu, tu saiu. Fiz o curso de cabo, passei, fui aprovado no curso de cabo. E quando chegou, e os que engajassem seriam promovidos em, em um ano depois. Sim. Aí quando o comandante chegou, falou, Aurino você quer fazer carreira? No Exército, você foi aprovado no curso de Formação de Cabos. Você vai ter que fazer o complemento do curso e daqui a um a dois anos você é promovido a cabo. Eu disse: quero fazer carreira da porta do quartel até a minha casa. Vou correndo, vou correndo até chegar na tamarineira, meu filho. Minha gente, a comédia já estava. Foi. Não tinha como ele seguir, não. Oh, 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 como é coronel? O oh, coronel não dava, não. Não tinha como era, seguir, não. Era. Eu nem lembro da patente do homem, mas eu acho que ele era o general. O general. Ele era general, o comandante-geral. Do, aquilo do, do ali Pecom. Real, realmente não era para você. Né? Não, não, não era para mim. Eu fui obrigado. Tanto que antes disso, eu fiz, eu fiz todas as provas de CPUR, mas eu fiz tudo errado. Eu respondi tudo errado, porque eu sabia que se eu respondesse errado, eu ia ser reprovado e ia ser, ia ser dispensado. dispensado. Que nada! Era obrigatório. Eu dei bobeira, eu podia ter feito CPR e podia ter respondido que eu sabia de tudo. Sim. Mas na minha santa inocência, eu disse, vou botar tudo errado nas provas passei dispensado, me livrar disso. Porque eu já fazia teatro. Sim. Nessa, antes de entrar no, no Exército, eu já participava de um grupo chamado... É o grupo de Odé, Grupo Gambiarra, Odé Félix da FETEAP. Eu já fazia parte do grupo dele. É, todos estávamos começando, era naquela época que o povo se reunia na rua do hospício na frente do DCE para conversar para se organizar em grupo. agora você vê sempre tem né o hospício, a marinheira sempre tá na tua vida tem né? uma doidice na minha vida assim. <laughs> olha minha gente eu sou doido mas é só na cabeça viu é só na cabeça no caso é, é durante esse, esse tempo que você passou no quartel no caso esse tempo que tu passou não tinha nada de teatro ou tu conciliava também com, não dava, com esse grupo não dá não dá esse tempo você se dedicou ao quartel mesmo tinha que ser sim tinha sim. que ser porque no quartel a gente ficava a semana inteira, quem não, quem não tivesse sido escalado tinha só o domingo para ficar em casa com a família. E quem tinha sido escalado ficava também no final de semana. Sim. Então, basicamente, eu ia para casa de 15, 15 dias para ficar um domingo com meu pai, com a minha mãe e meus irmãos, uhum. que é uma família grande, éramos nove. Nove irmãos. Nove pessoas dentro Nove de pessoas. Nove pessoal. Nove pessoal dentro de uma casa. É gente, viu? Dá um show dentro de uma casa. Sim. Aí você foi dispensado do quartel, saiu. E aí? aí, depois? Depois, assim que eu saí do quartel, eu prestei vestibular. E passei em duas faculdades. Passei na católica, onde eu fiz sociologia. Que eu... E passei na federal, dois anos depois, para fazer artes cênicas. Certo porque era o que eu queria, certo. mas no primeiro vestibular eu só consegui passar para católica. E como eu queria já começar uma carreira, eu comecei o curso de sociologia na católica e virei bancário. Certo. Aí arranjei um emprego num banco, uma amiga minha e um grande amigo me colocou no banco sul-brasileiro, extinto sul-brasileiro, aí eu conciliava, eu trabalhava de manhã no banco e fazia católica tarde e noite. Para adiantar o curso, porque o curso tinha quatro anos, mas eu queria terminar em três. Entendi. E podia fazer podia. isso? Podia. Entendi. Podia. Eu pegava matérias eletivas, pagava em outros blocos, em outros horários que não fosse o meu. Era obrigatório o meu horário, que era de noite. Sim. Mas como eu largava do banco de um e meia, duas horas, aí eu já saía almoçada, aí para não ir para casa, que era uma questão econômica também. Sim. Aí eu ia a pé do banco, que era na Boa Vista, para a Católica. Aí para não ficar de bobeira... Quando eu tinha prova, eu ficava na, na biblioteca estudando ou, ou fazendo algum trabalho. Mas não, aí eu me matriculava em outras cadeiras para já poder adiantar o curso. Sim, sim. Aí adiantei quase 30% do curso e, nessa brincadeirinha. E puxado, né? Você trabalhar de manhã e, e tarde é, e noite e estudar. É, era puxado, era, era cansativo, mas era tão bom, era tão bom, porque eu gosto de estudar, eu gosto. Tanto que eu me tornei professor. Sim. Né? Eu gosto de estudar, eu gosto de ensinar, eu gosto de repassar, eu gosto de ajudar. É uma coisa da, da, da minha natureza, eu gosto de ajudar, gosto muito. E eu acho que quando você divide conhecimento, quando você divide arte, quando você divide alguma coisa Sim. de boa vontade, você passa um ensinamento. Sim. Então não precisa ser professor para você dividir alguma coisa de boa que existe dentro de você. Divida, divida sempre, mas quando você for dividir, não divida cobrando. Sim. Divida e doe porque você quer dar, porque você está querendo dar com vontade. Tem uma amiga minha, a Júlia que ela dá mesmo. Vem, não. Com vontade. Oh, Nossa, ela dá com vontade. Menino, quando ela quer, dar E ela não, e ela não cobra nada, não. Cobra nada. Ela paga. Não. <laughs> Olha, eu não sei quando eu fico fiscalizando. Deixa pra lá deixa, deixa, lá. deixa pra lá, deixa pra lá. Mas aí eu fiz o alinhamento. Eu, eu terminei, como eu terminei a Católica antes, imediatamente eu já comecei a Federal. Aí eu, eu, eu terminei a Católica e já emendei com a Federal, porque eu já tinha passado... No Sim. curso. Aí comecei, no... No, comecei na Federal a fazer artes cênicas direcionado só arte cênicas, só teatro. Sim. Eu já não queria ser professor, já não queria magistério, eu queria só tudo de teatro. Então, dentro da UFPE, eu passei por tudo, passei por tudo. Eu me sinto muito feliz por essa experiência, por todos os mestres, do tempo de Milton Bacarelli, Maria de Jesus, Isaac Gondifilho, José Francisco, até os mais novos, no, no quase chegando na no, no, no meados do curso: Antônio Caden, Carlos Bartolomeu, João Denis, Todos, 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 todos. Tu tem uma memória boa, né, para lembrar o nome do. Lembro, lembro. Do pessoal. Lembro. Até, até hoje eu memorizo muita coisa. E coisas que ficam na, na, na mente da gente que a gente não esquece. Sim, verdade. Então eu experimentei de tudo, desde a, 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 a direção, desde a cenografia, a maquiagem, a história. E a gente teve um, um, bom, um bom currículo nesse curso, um bom aprendizado. Sim. Amava. Ó, Aí, no caso, saísse do quartel. Já se fosse direto para tra trabalhar, e fazer, trabalhar e fazer faculdade. No então, caso, a gente está falando de, de, de períodos que seguem assim mesmo, né? Seguem, Não segue, tem um segue. tempo, não. não. Terminou, já começou. Não, minha vida foi toda emendada. Até Sim. hoje, minha vida é emendada. Sim. Eu não, nunca consegui parar para nada, não. E, me, sempre foi emendando tudo. Sim. O destino que Deus me deu foi emendar. E eu tô Continue emendando. Nas emendas. Ou se na emenda. <laughs> E o banco não deu certo, não? Como é Não, o banco o que é que fechou. Aconteceu? Ah, então no caso foi botado para fora, porque fechou. É, o banco faliu. A União tomou de conta, que era um banco do Rio Grande do Sul. Sim. Então ele abriu falência no Rio Grande do Sul. Aí nesse, nessa época, aí eu já não lembro quem era o presidente nem nada, mas a, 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 a nação assumiu, aí ele passou de sul brasileira a meridional, nós passamos a ser funcionários públicos federais. Era ótimo. Mas durou muito pouco esse sonho, filha, porque Sim. quando virou a presidência, tudo foi desfeito e o banco acabou. E aí foi tudo pôr da rua. Mas aí eu já estava estabilizado no que eu queria ser. Sim. Aí eu já ensinava, aí eu já corria atrás, aí eu já fazia, como eu era sociólogo, eu tive muito acesso a pesquisas, aí eu já fazia muito trabalho para Nestlé, para o IBGE, para companhias de, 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 de pesquisa de São Paulo, IPSA, IPSEP, PESP, já tudo isso eu era muito envolvido muito engajado desde a faculdade com pesquisa sim, sim. e que foi uma coisa que me rendeu muito dinheiro sim. e muito muita experiência no país porque eu era um ótimo pesquisador eu era muito dinâmico muito didático então tudo comigo era muito rápido nas pesquisas sim. então quando eu terminava um campo as empresas Nestlé por exemplo Nestlé me arrastou de Recife para Belém São Paulo Rio Bahia quando terminava a pesquisa no campo, terminou Recife. Ele já mandava você para o outro. Não, ele pegava um, um, um dos dois pesquisadores que se destacaram ali Sim. e já pegava dali a pesquisa. Tá terminando, a gente já estava começando em Salvador para depois a equipe chegar lá, mas a gente ia na frente. Já estava adianta adiantando, já adiantando, adiantando que os clusters, os bairros, os contatos. Sim. Aí quando o pessoal chegava já tava tudo maceteado. Sim. E além da produção que eu produzia muito. Que a gente ganhava por produção quanto mais pesquisa fizesse, mais você ganhava e como eu ia antes, eu e a gente se lascava na, na organização para separar hotel, para separar os bairros que seriam, para fazer contato com as prefeituras que muitos muitas pesquisas a gente tinha que ter autorização da prefeitura para para poder entrar nos bairros, principalmente sim. Salvador, Salvador a gente sofreu muito para entrar naqueles bairros que era meio barra pesada a gente tinha que ter alguma autorização para procurar a, o, a, o centro comunitário dos lugares para ser apresentado. Mas, minha nega, eu nasci numa favela. É. Eu tava entrando em casa. Eu minha nasci amiga. numa favela. Onde eu, onde eu nasci, o lugar que eu nasci, que eu me criei até meus 13, 14 anos. Era, eu, eu digo favela porque é, era um lugar de gente pobre, de gente sim, humilde sim. Mas de gente boa, de gente que produzia De gente que saia de manhã para trabalhar, para vender monguzá, para vender cuscuz Para abrir a venda, para criar galinha, para ir para a feira O pessoal meu, que, que meu, batalha mesmo Batalha, meu pai que sustentou a gente vendendo frutas sim. Ele era comerciante de frutas do, da feira da encruzilhada E depois do mercado da encruzilhada então a gente foi criado com esse ensinamento da batalha. Da batalha porque você tem que ser útil para a família, mas você tem que pensar em produzir para você crescer na vida, crescer junto com todo mundo, sim, com a sim. família toda. Aí a gente sempre foi assim, Sim. nesse ral nesse de crescimento. Minha gente, vocês estão vendo que hoje não está só um bate-papo, hoje está um, uma, uma aula hoje, viu minha gente? É uma aula isso aqui. Presta atenção que o meu podcast não é só a baixaria, não. A gente... Mas a gente chega lá. A gente chega lá daqui na a baixaria, pouco. Na baixaria, daqui a pouco. Olha, mandar um beijo para todo mundo que tá aqui assistindo, gente. Se vocês tiverem alguma pergunta, vai deixando. Daqui a pouquinho eu faço um apanhado para perguntar para Aurino, tá bom? Aurino, que, que tem uma história linda aqui dentro do Teatro Pernambuco. Muita gente, quando, quando eu disse que você vinha, o pessoal ligava logo e achou o pingolo, né? Porque eu acho e, que é uma, é uma figura muito marcante. É, né? na verdade, é o meu personagem que mais. É o carro-chefe. É, é o, digamos, o carro-chefe, mas é o que mais marcou a minha carreira né sim, sim, aí vem vem essa coisa eu fiz a UFPE e quando eu terminei o UFPE o curso de teatro eu comecei a me dedicar a viver de teatro com o infantis sim naquela tu começasse nos infantis nos infantis certo. produzindo ou atuando atuando certo. porque tinha um mercado muito amplo de, de, de teatro escola tinha a companhia do sol tinha várias outras companhias que pegavam bons atores e eu sempre fui muito, muito bem quisto, Sim. muito bem recebido. Sim. Aí foi nesse, nesse desenrolar de, de fazer muito infantil que a gente conseguiu começar a viver de teatro. Certo. Segura aí, antes de tu chegar nessa parte do viver de teatro, tu tava trabalhando como sociólogo, não era isso? É, era, sociólogo e tava... pesquisador. E pesquisador, tu tava de estado em estado, em que momento tu disse assim, não, eu vou parar agora, porque agora eu quero seguir no teatro? Quando eu comecei a fazer o FPE. Ah, certo. Porque eu fazia aí essa junção na, no, te, no tempo da Católica. Certo. Que eu era bancário, depois o banco fechou... Eu dividia banco, pesquisa e escola Sem Ah, entrar. no caso a escola já estava ali no meio também Já estava no meio, a católica certo. já estava no meio Eu sempre dividia, sempre dividia Eu comecei a fazer, fazer pesquisa, eu tinha 16 anos Sim. Foi quando eu comecei a fazer minha primeira pesquisa com a Nestlé Que eu não podia, eu nem recebia o menor. dinheiro, eu era de menor Sim. Então eu ia para campo, mas que recebia era, era outra menina que era de maior Ela recebia por mim mas ela repassava? Repassava. Repassava. Minha irmã só da Tamarine, não repasse, não. O quê? Mas eu rasgava a cara dela de vilã. Aí eu, eu comecei com 16 anos. Foi quando eu comecei a descobrir a coisa da pesquisa, da, como era bom ganhar dinheiro Sim. com pesquisa. E como era bom conhecer outras coisas. Sim. Porque, além de Estados, o, a, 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 as empresas de pesquisa levavam a gente para os interiores também. Sim. Aí quando eu podia tava livre de estudar eu ia os interiores quando não fazia só Recife aí muitas vezes eu largava do banco fazia uma pesquisa duas três quatro ia para a faculdade certo. quando eu não tinha aula de tarde quando eu tinha aula de tarde eu ia direto para aula de tarde quando eu não tinha e tinha pesquisa para fazer que não era uma coisa não era uma coisa diária constante era quando aparecia aí quando aparecia tinha, tinha que pegar de qualquer jeito e dar um jeito para fazer a pesquisa porque era Sim. dinheiro extra e era bom, era era e bem aí, pago. E aí esse essa, essa tua remuneração das pesquisas, tu investia no teatro infantil era isso? Não. Ou não... não, eu investia na faculdade, filha. Nos livros, no pagamento da mensalidade, certo. no pagamento de aluguel, porque eu passei a morar na cidade, no centro, porque não teve uma época que eu não não deu mais para ficar em casa. Sim. Porque eu saía do banco, ia para a faculdade ou ia fazer pesquisa e estudava de noite. Quando eu largava e, e, e eu fiz as contas, o que eu pagava de passagem, eu, eu pude pagar um kitnetzinho. Que eu dividia com outro menino. Que era mais pertinho, ficava mais, mais Fica, próximo. Ficava o, ali no 13 de maio. É. 13 de maio. Aí eu dividia. e saía é mais barato do que a passagem de ônibus. Do que estar tá pagando o ônibus. Exatamente. Pra sair pra aí eu disse, aí em casa eu expliquei. Eu disse, mãe, eu vou, vou dividir com um amigo. Porque mãe sempre deu muita liberdade pra gente. é mãe, eu vou fazer isso. Você quer? Vá. Se quebrar a cara, volte. Ela Sim. sempre dizia, sempre disse isso, coisa vá, boa, né? Coisa vá. boa. Ela nunca proibiu, ela sempre incentivou tudo, Sim. tudo. Mãe, vou fazer, vou fazer tal peça. Vá, se não for boa, volta que mãe, vai. Agora, mãe, ia para tudo, viu? Nunca perdia A devinha que era o melhor ator o filho Marminha. mãe ia pra fazer a... mãe ia fazer mãe ia fazer a fiscal né a fiscal a na fã número um mãe arretada gordinha subiu os três andares do Santo Isabel só para abraçar o filho dela no camarim e mãe levava cartaz e tudo levava era mãe e minhas irmãs era tudo na primeira feira não perdia um espetáculo era o mais aí se atuar nos infantis e aí aí foi aí vinha atuar nos infantis porque eu já estava prestes a terminar o curso do, da, da Federal, Sim. que foram três anos e meio, Sim. no curso de formação, formação em artes cênicas. Só que eu dava para aliar, porque eu já não tinha mais banco, e eu só estudava, e o curso era tarde e noite. Sim. Então dava para fazer infantil. Sim. Aí eu fazia os infantis da, da escola, principalmente a Companhia do Sol, e estudava. Aí quando eu terminei o curso que eu fui... É, concluir com conclusão de curso assim que eu terminei o curso um senhor chamado boris trindade foi assistir aí o espetáculo da gente em formatura e disse você está saindo daqui contratado eu Eita. disse eu aí eu nem conhecia ele era o maior mais famoso produtor da cidade na época aí eu saí direto da UFE para a companhia de boris para aquários Produções Artísticas e trabalhei com boris trindade durante vários anos fazendo vários espetáculos e tinha o um maior amor, o um maior respeito. No caso, ele, ele viu você atuando. Atuando. E... Porque e puxou ele, você. ele ficava meio de, de caça-talento para a companhia dele, que era uma Sim. companhia muito famosa. Sim. E ele via tudo, todos os espetáculos da, que, da, da faculdade, que a faculdade produzia, e assistia. E eu não sabia que ele já tinha visto todos. E no último ele chegou e disse: Você está saindo daqui contratado. Eu disse: Como? Ele disse: Passa no meu escritório, mãe, para a assinar o contrato. Que massa. Aí assinei contrato. Aí vivi mais um tempo de teatro com o Boris Trindade. Sim, tudo. Tu, e fazendo tu. infantil. Porque Boris era só adulto. Sim. Aí continuei fazendo infantil. Foi Sim. quando eu conheci a galera do Pod. A galera do Pod. <laughs> Foi, do Foi gal... quando eu conheci a galera do Pod. A bagunceira. A turma do fundão. A turma do fundão. Eu, Luciano Rodrigues, Jesus Wallace, Ria Dilson Rigar, Jô Ribeiro, a Fina, Jô Ribeiro, que fina. Isso. É, fina marcar caga Marca, Então, no caso, essa galera também tava com bode. nos Boris. infantis. Nos infantis. A gente Sim. se conheceu, se cruzou e se fixou nos infantis. Nos, no, no, de Boys-Trindade, acho que só quem trabalhou da, da, da faculdade foi eu e Vavá Paulino. Sim. Chegamos a ser contratados, eu e Vavá. E Vavá já foi levado por mim, que eu achei que ele estava pensando eu toio eu, eu tenho, a gente tratava meio que como irmãos. Sim. Eu disse tem, tem, um grande amigo meu que é um amigo irmão, Vavá Paulino. Aí chamou, aí Vavá também fez vários trabalhos pra, trabalho para Boris. Bacana. E depois Beto... se dissolveu. O pessoal assiste assim, vê a, a resenha do, do, da gente já fazendo os adultos, pensa que vocês começaram no adulto, né? É, não mas, sabe mas como não. ralou lá atrás, meus é, infantis. Não sabe, não sabe. Quanta, quanta relação? quantas vezes eu fui a pé. Quantos Bacurau a gente tinha que esperar para pegar o Bacurau de 5 horas da manhã, Sim. depois de ter feito um espetáculo e dois números no Mangueirão. Tu chegou a fazer boato Cheguei também? Cheguei a fazer boato também, meu Eu fiz tudo na minha o vida que tinha de, de, Onde chamasse, tu tava Onde pagasse, eu ia Sim. Eu sempre fui assim Onde me pagou, chamou, me pagou, eu vou Entender e faço, Mas, aí, ó, fazia tudo aí, aí. Tu, depois, como é que foi essa transformação para para chegar a mulher a fazer personagem feminino? Nunca é? tive nenhum problema, nunca, nunca teve, não. nunca, nunca. Porque nos infantis, infantil é, é um, um, uma escola para quem tá querendo crescer dentro do teatro que possibilita tudo isso: de o ator fazer bicho, gente, homem, mulher. Entender. O, o infantil sempre dá essa brincadeira pro ator. Então tem sempre o ator que faz um personagem, uma bruxa, uma um, um, uma malvada, um personagem feminino, é, animal. Sim. Aí ah, eu nunca tive problema. Eu sempre tive essa consciência que o ator, o ator não é dono de si, sabe? O corpo não é meu. O corpo Sim. é meu quando eu tô do palco para fora, na minha casa ou na minha intimidade. Mas a partir do momento que eu estou ou ensaiando ou num palco, eu estou emprestando. Então nada é meu, nada é meu. Tudo Sim. é daquele personagem, seja ele qual for. E se você dá o seu, o, o seu corpo a um papel? Eu mas... dou, eu dou, eu dou, dou tudo. <laughs> eu dou tudo, eu dou voz, eu dou, eu dou caricatura, eu dou maquiagem, eu dou peruca, eu expressão, expressão e faço o que tiver de ser feito. Sim. E foi fazendo os infantis que a gente se cruzou com essa galera. Sim. É. aí num dos infantis estávamos na Ilha de Cos depois de terminar uma larga jornada de quatro espetáculos num dia só um dia só que eu... era, era bom isso? demais Co que a gente conseguiu do... fazer quatro num dois dia de assim. manhã e dois de tarde minhas a jo... gente começava com Paulo André na companhia do sol o primeiro espetáculo era 8 e meia 9 horas da manhã mas o quê? em escola ou em no teatro? teatro a escola e ao teatro Incrível, Os ônibus né? ficavam na frente do Valdemar de Oliveira. oito h 30 da manhã. 8h30 a maquiado, Que tinha que chegar antes de 8. Porra. Maquiado, já todo mundo bonitinho, com voz aquecida, com o corpinho aquecido, para oito, oito e meia, nove horas a escola tava chegando. E isso a gente tá falando de, fazer. Que, de que ano assim? Mais a não. gente tá falando de 1988, 87, 89, 90. Essa, essa época. Essa aí. época. Sim, sim. Aí, quando a escola chegava, a gente fazia o primeiro, que era sempre uma hora de duração. Descansava a esperar a outra. Quando dava 10, 10 e meia, começava o outro. Almoçava dentro do teatro ou fora do teatro. Normalmente almoçava para aproveitar, já ia, que ia fazer a tarde, aproveitava Sim. a maquiagem. tentava almoçava no próprio teatro, mandava pegar as quentinhas e comia lá mesmo. Retocava. Escovava os dentes e retocava. Aí, ó, um e meia, 2 horas primeiro, duas e meia, aliás, 3, 3 e meia, o outro. Acabou. Aí tinha de fazer quatro por dia. Porra, cansativo, né? Cansativo, muito cansativo. Mas quando você somava o tanto que você ganhava na semana, você você conseguia fazer 25, 30 espetáculos, às vezes, por semana. Aí, quando você juntava aquele cachê, que Paulo André pagava muito bem, os produtores sim. de companhia infantil nessa época pagavam muito bem, pagavam um cachê legal. Sim. E tratavam a gente muito bem. Porque eles dependiam do nosso trabalho. Sim, sim. Além de tratar bem, pagava muito bem e a gente começou a viver daquilo. Não dava mais tempo de pensar em viver de outra coisa. Sim. A, a, o mergulho cênico foi total. Mergulhei no, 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 no universo do teatro e, num desses mergulhos, depois de quatro espetáculos cansativos, estava eu. Tomando minha cervejinha na época eu bebia, depois não be... parei de beber, depois dos 30. Sim. Problemas de fígado. <laughs> Exigência da vida, né? o para, o se lasca. É, é, um hepatite que eu não sabia que tinha, mas eu tinha. Sim. Aí ela vive comigo até hoje, e para ela não virar ser, eu não quero morrer de câncer de fígado. Sim. Eu preferi dar o tempo. Parar de Aí, beber. Sim. Parei e me acostumei. Bebo socialmente hoje de vez em quando. Enquanto eu estava lá tomando minha cervejinha, tava eu. Tava eu e não lembro a outra pessoa, mas não era uma pessoa do espetáculo, não, era uma pessoa que tinha ido ver o espetáculo. Certo. Aí a gente tava conversando enquanto esperava os meninos terminarem um ensaio. É... Quando chega Luciano na, na, na mesa: Aurino, vem para o ensaio. Disse: sai de que Cinderela, meu filho. Jason brigou com o Emerson, agorinha os dois foram à tapa e, e, e Emerson saiu do elenco e a gente estreia daqui uma semana. Não, Eita. a gente está daqui a. Uma era... semana. Não, era menos, eram dias. No caso, eles já vinham ensaiando. Há carro. muito tempo. Certo. E eu fazendo infantil, mas eu não era do elenco adulto, ele não tinha me convidado para o elenco adulto. Aí, Luciano, que era mais meu amigo, aí eu, eu estava lá na frente, né? Coisas, coisas do destino, Sim. que a gente não sabe dizer, mas depois a gente sabe entender. Sim. Aí ele me chamou, foi para ensaiar, peguei o texto. E não era muito texto, mas o espetáculo, ele tinha uma velocidade, tinha uma exigência corporal muito grande. No caso, tu nunca tinha feito nada do tipo? Do tipo, não. Certo. Caricatura, não. Certo. Eu tinha feito vários adultos. Mas adultos clássicos, Sim. porque Boris tra trabalhava com classe. Eu já tinha feito burguês fidalgo, eu fazia o professor de dança do burguês fidalgo com Boris, que era era um, um, uma bicha afetada, já era uma, uma afetada, uma francesa, mas eram clássicos. Sim. Não era caricatura, não era mulher caricata que a gente está acostumado, tá acostumado tanto a fazer quanto a ver. Que sim. se tornou uma coisa meio que natural, né? Sim, no caso ali seria um desafio para você. Para mim seria uma novidade. Uma novidade. Sabe? Uma novidade, né? E como eu adoro novidades, aí eu disse: não, vou. vou. É mais um para meu currículo, eu vou. É, eu vou. <laughs> bora. Bora simbora. Aí foi quando surgiu a coisa de Cinderela, de meia-noite, papapá. E o meu sofrimento é que eu tinha que. Todo mundo já estava basicamente ensaiado e eu tinha que me encaixar. No que já estava pronto. No caso, o papel era aquele mesmo o da papel da... era aquele da irmã. da irmã. Ele fazia a irmã. Sim. E Flávio já fazia a outra irmã. Sim. Aí teve briga, a bicha chegou cheirada, muito cocainada, da Emerson. E aí não rendia porra nenhuma, toda nervosa, aí foi o cacete. Porque uma coisa eu sempre tive muita seriedade, e e até bom que seja falado. Porque muita gente confunde a gente que trabalha com teatro com drogados, com irresponsáveis. Minha gente, para fazer teatro, para você subir num palco e dar recado de um personagem, para você passar aquilo que o personagem, que o texto está pedindo, você tem que estar tá muito consciente, muito centrado. Se você tiver drogado fora do seu padrão, do seu do, do mente natural, dá merda, dá sim, merda. Sim, Então a gente, eu sempre tive muita consciência. Hora da diversão era a diversão. Mas teatro é trabalho, então. Infeliz... Infelizmente tem os que leva desse jeito, né? De ah, eu vou derogado porque eu acho que eu rendo mais. Ah, é porque. E não é, né? Não é bem por aí. Né? Não demora muito, não, minha é. filha. Pode até fazer, mas não demora muito, não. É. Fica fazendo uma coisa ou outra, porque você. Com o tempo você percebe que não é não é por aí. sim Não chega aos 64 que a Aurino Xavier tá em cima de um palco ainda, escrevendo, atuando, dançando, fazendo, dirigindo. Sim. E sim. Pá pá, pá. No caso, a responsabilidade, né, Orino? É, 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 um, é algo primordial dentro do teatro. Tem né? que ser. Você, sim, você tem que ser responsável, principalmente com você. Sim. Você tem que se privar de algumas coisas. Pelo menos enquanto você está fazendo aquele trabalho. Quando você não está, ah, bora se jogar, bora tomar uma, Sim. bora se divertir. Quer fumar uma coisa? Bora fumar, fuma um, se diverte, se relaxa, brinca, vai para uma festa. Mas não dá para misturar. Isso é uma, um, um, um lance, não só do teatro, mas um lance profissional. Sim. Imagina um garim vai na, vai na rua cheirando, drogado. É. Ele não vai render nada. É. Então. Tu não mas varre, não, não vai vai ficar viajando Eita, <laughs> meu mesmo que ele isso bonitinho é? <laughs> tá aí filmando cabo de vassoura mesmo <laughs> aí Ó. foi em Cinderela de 90 para 91 que eu comecei a engraçar nessa coisa do mundo do mundo artístico Sério. quando foi em 1993 que a gente já estava com Cinderela basicamente firmada que a gente estreou em 91 mas a gente estreou na merda viu foi mesmo foi a gente estreou com a casa lotada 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 e, lotada e era meia noite era, era meia era... noite lotada de gente aí no segundo dia tinha ninguém me filha, tinha das pessoas na plateia no caso, a estreia foi bombada. Bombada! Não de pagantes, oh, de que... amigos, de curiosos, de é, pagantes é, também. É isso, é, isso que eu ia perguntar. Teve os pagantes. Eu soube que o pessoal. Eu não, a questão do ingresso, o pessoal parece que pedia ficha de, de telefone. Qualquer isso. coisa... isso. Com que pagasse entrava. Qualquer coisa que a pessoa apresentasse na bilheteria dava direito a 50% de desconto. Foi a primeira arma que nós, que, que nós usamos para chamar o pessoal para ter desconto, para para assistir o espetáculo, porque era meia-noite, esse horário não existia em Recife, Sim. existia no, no, no trecho, no eixo Rio-São Paulo, já existiam os espetáculos à meia-noite, mas aqui não, então, além de ser novidade, o povo achava estranho, Sim. então, o, o primeiro público da gente, o público da noite, era o público da noite. então, Sim. no primeiro dia, o público da noite ficou muito curioso e foi, Aí teve os convidados, a grande maioria, e o público pagante que deixou a gente muito feliz. Mas no segundo dia, eram dez gato pingado. Entendi. Na semana seguinte, aí a gente começou a fazer eventos de rua, divulgar na rua, se montar, fazer panfletagem a pé na Conda Boa Vista, do Derby à Conda Boa Vista, porque ninguém tinha carro, ninguém tinha nada, não. Sim. Era na batalha, era panfleto que a gente mandava fazer na cotinha. Sim, sim. E na gráfica, na, No na... caso, a estreia, vocês. Era mais o boca-boca a boca de chamar e tal. Por, Foi... isso que, por isso que no segundo dia deu pouquinha gente. Deu um pouquinha gente. que ainda não tinha um burburinho, né? Não isso. tinha. E naquele tempo não tinha TV, não tinha esse boom de internet, não tinha sim. televisão, não tinha. Era agenda cultural e é, é, jornal. E a rádio jornal... também não tinha, tinha não tinha, tinha rádio não mão. tinha não Sim. tinha não era uma grande maioria que chamava o teatro era pela agenda cultural que era uma agenda patrocinada pelo açúcar estrela chamada agenda cultural estreliana era então, no jornal no jornal no diário era onde as pessoas se informavam era no diário de pernambuco e no jornal do comércio Sim. E era o que levava mas aí era só quem tinha acesso ao jornal o grande público não tem, não tinha o povão não Sim. tinha aí o que é que a gente faz primeiro joão ribeiro Ficava sem nua na, na pracinha. A, Jô, é a divulgação, a divulgação era. Na, na véspera, no Dinas, para fritar. Já estou com aquele escuro dela. Aquela. De um pano, ela inventava uma roupa. Botava o suquine dela, fazia jabuceta, né? Já fazia a buceta que todo mundo chamava de jabuceta, Ninguém nunca fez buceta igual a gente. E a gente ia pra rua. Aí, no dia do espetáculo, eu ficava desde cedinho na frente do, do Valdemar de Oliveira, na pracinha. Sim. Na praça do Valdemar, na Oswaldo Cruz. Aí todo carro que passava, via aquele, aquelas figuras alegóricas. A gente ficava em cima do teatro, minha filha. Eita. Lá de cima, onde fica o leteiro, ele ficava fazendo pouso, chamando o povo, dando chão E a Jo e a Claudete, arretada, a Claudete já com papel higiênico na mão. Ó, oh, o espetáculo é uma merda, vá ver, não, viu? O espetáculo é uma merda, não vá. Que, era, que isso é uma, um uma, É um marketing. Você despertar, dizer que é ruim. Pra mas, galera aí. Será que é ruim? envolver? E a Jô ficava a Jo na, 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 pra na pracinha. Na <laughs> Aí todo carro que parava, ela beijinho, beijinho. Aí o, principalmente homem, quando via a Jo, que era um mulherão montado, tá? ela ficava muito linda. Sim. Aí perguntava: tem mulher nua? Jo dizia: tem. Tem estriptease? Tem. Tudo que perguntasse, ela dizia que tem. <laughs> Minha... Tem desconto, ela disse, tem, Pega uma pedra ali e apresenta a bilheteria, até pedra se via de desconto, clipse, papel higiênico, papel higiênico, nota, da, nota do, do da Loz Americanas, que também foi o início da Americanas em Recife. Sim. Então era uma coisa muito falada. Apresente um cupom da Loz Americanas e tem 50% de desconto. Sim. Aí a gente foi conquistando o público. O marketing foi dando certo. Foi dando certo. Principalmente pela nossa coragem na década de 90, final dos anos 80, de, início da década de 90, de se montar carica, com aquela caricatura toda e ir de bar em bar e andar a pé e entrar em buracos que ninguém tinha coragem de entrar, de panfletar na Dantas Barreto, Sim. de panfletar de madrugada no Mustang e aqueles bares adjacentes, sem medo de ser feliz, sem medo de ser roubado, Sim. sem medo de violência. E acabamos adquirindo um respeito uma, uma, uma admiração daquela atitude de, de, de enfrentar a rua para chamar o povo, que o povo começou a prestar atenção na gente. E isso demorou, essa batalha foi da estreia a quase um ano. ou um foi ano. Foi um ano de batalha, Fia. Foi um ano para trazer público. E que a gente luta. só conseguiu trazer público depois do grande apoio de José Mara Ostrogésio, que levou, pela primeira vez na história das Virgens de Olinda, do Bairro Novo. Grupo de, um grupo de caricata para fazer entrevista ao vivo no caso a cobertura a acho. cobertura sim que era uma coisa esperadíssima naquela, no, nos anos nos anos 80 e 90 e algo inovador, inovador né que não diz. existia Esse né? gente vocês são talentosos demais a peça é muito boa tanto que vocês vão fazer quase um ano em cartaz no caso ele foi ver vocês ele ia sempre ele virou um fã sim. além de amigo grande amigo grande professor grande amigo José Mário virou um fã então o José Mário ia e levava as pessoas ele levava jornalistas, ele levava amigos, ele levava turistas. Ele passou a ser um admirador daquele, daquele tipo de teatro que a gente estava quase que inventando. Porque teatro não se inventa. Sim. Mas a gente estava quase que lançando uma nova, uma nova forma Sim. Tá, de, de fazer. Aí ele ficou muito encantado com isso, com essa coragem, com essa ousadia e disse: Vou levar vocês. Para fazer a cobertura das vigas Pela primeira vez, a cobertura das virgens do, do, do Bairro Novo, além de um jornalista com, como âncora, quem vai fazer a entrevista é vocês. Aí botou o microfone na mão da gente, prestou não, enfim. No caso, vocês, a parte do entretenimento mesmo, da reação com a galera. E as virgens já eram os rapazes, já tem essa tradição? Já, né? já. já. De as virgens eram essa tradição. Só Sim. que só que na anos 80 não podia. Só podia estar de mulher quem era virgem. E a gente era tudo. Personagem feminino, foi um expulso, minha filha. <laughs> Lá vem a diretoria da Vídeo Barnô, bota eles pra fora! Essas vidas não são do Aí foi o Zé Mário teve que ir explicar, aí botaram um crachazinho na gente. Identificando. Pra identificar que era da TV Jornal, foi quando fomos autorizados. Entendi. Aí, Bete Chuca, você não faz ideia, mas pela primeira vez a TV Jornal bateu 100% de audiência. Porra! 100%. Sabe o pico 100%? Todas as televisões ligadas na TV Jornal. Ficaram tudo encaraiadas, minha filha. Tudo na fossa. E a TV Jornal, com a galera de Cinderela, bateu o pico pela primeira vez numa, numa cobertura de carnaval. 100% de audiência de Ibope comprovado com o mapa. Sim. Os homens vestidos de mulher fazendo uma cobertura. É. Deu 100%. Os é homens isso. vestidos de mulher. Que não era isso que eu Os frangos entrevistando os frangos. Era isso que ele dizia. Era. Porque ninguém dizia que a, que a era, gente era ator, é. que era isso, que era Não. Menino, olha os frangos entrevistando os outros frangos. Sim. Era tudo frango. Sim. Aí essa frangagem gerou a curiosidade. Na semana seguinte a gente lotou. E aí a gente passou meses lotando. Aí nós passamos anos em cartaz, porque as pessoas começaram a ir e voltar. A ir e voltar. E levar gente. E levar gente. Porque começaram a ver. Que aquela coisa era legal, que aquela coisa era é, é divertida. Era divertida, não era agressiva, não era um humor agressivo. Sim. Era uma coisa de brincadeira, ninguém tirava onda de graça, não. A gente queria mesmo divertir, Sim. envolver a plateia. Esse humor interativo começou a se tornar apaixonante para o grande público. Sim. E a questão do ingresso, porque a gente nunca foi de cobrar ingressos muito caros. Não adianta você cobrar. Você cobra um ingresso muito caro para fazer uma ou duas apresentações. E acabou-se. E acabou-se. Mas Sim. você quer levar uma peça em cartaz, cobre um ingresso acessível, popular, que a pessoa possa ir e se ela gostar, ela vai voltar. Sim. E quando ela volta, nunca volta sozinha. Sim. Porque quem vai num espetáculo de teatro e gosta e quer voltar, não volta só. Está sempre levando uma ou outra pessoa. É, porque ela quer que os amigos vejam também, né? É, vejam e gostem como ela gostou. Sim, sim. E se o amigo não gostar, ela vai brigar com o amigo. Sim. <laughs> o texto do, de Cinderela, de quem é? Era Henrique de Celibi. Celibi, nosso, nosso saudoso, maravilhoso, né? Celibi. Henrique Celibi, o saudoso. Que cabeça, né, do Celibi. Na verdade, Celibi escreveu o nome disso, era um, não era uma peça, era um, um esquete teatral. E era, o, era um, o espetáculo era um esquete teatral. Era um esquete teatral. Que e ele... vocês transformaram em peça? Sim. Era um esquete teatral que ele fez, durava 20 minutos, Boa. 15 a 20 minutos, que começou a ser apresentado na Misti na Boate MIST. E depois parece que foi apresentado no Vivercial Diversões também. Sim. Não tenho bem essa certeza, mas o Sim. início. E não era Cinderela, o nome do, do, do texto escrito da, da, do esquete era A Bicha Burralheira, Sim. o original. Sim. Aí quando a Marquesa primeira e única descobriu esse texto anos depois, esse coisa que a Celibe não morava aqui, ele era do samba no, e já morava no Rio de Janeiro. E a Marquesa nas noites já fazia show com Jason. Jason eu descobri a Bicha Burreleira. Aí a gente, aí ele eu não fazia parte do elenco ainda. Sim. Aí fizeram a Bicha borralheira na boate Araras, que era em Boa Viagem. Já com quase esse elenco. Não era. Todo, todo o elenco do, do teatro, mas já uma grande parte. Aí começaram a fazer a bicha burralheira. E a bicha burralheira foi levando para uma boate gay, que a boate era gay, a Araras Dancing Bar, era uma boate gay. Sim. Começou a trazer um público que só chegava para ver Aquela a bicha burralheira, Entendi. a Cinderela. Cinderela, a bicha borralheira. É isso que eu ia perguntar se essa questão se funcionavam, porque é tão difícil você fazer uma esquete dentro de uma boate, né? aquela, aquela feversão e não sei quê. E você parar a galera para assistir? É, parava, parava. As bicha sentava, ficava em pé, tudo beba, e entrava e participava. E tinha a peruca, era um, o grande lance era dentro da Dararas era a peruca para descobrir onde tá. A minha princesa, que Rigar fazia isso Sim. com uma perfeição quase que divinal. Né? Era, ele era um deus do teatro, eu considero ele um, uma coisa muito perfeita. E Riga fazia isso. E, a, e as pessoas prestavam atenção, ficavam caladinhas. E, a gente, e o pessoal começou a perceber que chegava e pagava para entrar. E quando acabava a Cinderela Bicha Borralheira, muita gente ia embora. Quer dizer, não, eram pessoas que iam só ver o espetáculo. Entendi. Aí foi quando Beto Costa, junto com Jason. Falaram com o doutor Reinaldo, porque a gente já tinha acesso a Reinaldo por conta dos infantis, Sim. que era tudo no Valdemar. O Reinaldo é o Valdemar, né? Reinaldo Sim. Oliveira. Sim. Que a gente fazia, fazia infantil lá e trabalhava na noite. Sim. Aí Beto e Jesus foram falar com o Reinaldo. Aí Reinaldo disse: Olha, eu tenho, não tenho pauta para vocês, para nem para o estilo, e não tinha pauta mesmo. Aí foi Reinaldo que disse: Me diga uma coisa, que horas. Qual é a hora que Cinderela perde o sapatinho? Aí é todo mundo, é né? Meia-noite. Por que vocês não fazem meia-noite? Meia-noite? Meia-noite. Por que vocês não tentam meia-noite? Eu dou a técnica para vocês. Ele no deu caso, a... pagaria só a pauta. Só a pauta. Os Eu técnico... dou a técnica para vocês. Vocês pagam um cachê técnico. Eu dou a técnica todinha para vocês. O palco é de vocês. Vocês ensaiam a hora que vocês quiserem. Mas façam meia-noite. Tentem. Porque Reinaldo era uma pessoa muito visionária, ele viajava muito. E em outros lugares ele já tinha visto espetáculos amigos que funcionava, sim, sim. que atraía público. Aí foi ele que deu esse, esse toque. E aí, quando o espetáculo passou para o teatro, aí se acrescentou um monte de coisa. Além do caqueado normal. Do, do, do ator comediante, E o comediante é meio que insaciável. Sim. A gente tá sempre botando um cá com o outro, sempre misturando uma história e trazendo. Tá <laughs> Nunca gente... sai do jeitinho que tem que Nunca ser. Nunca né? sai do jeitinho que, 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 que tem que ser. Sim. Aí a gente foi crescendo, crescendo, e crescendo números musicais que, que na boate não tinha. Deixa eu botar aqui para tu. Bota, minha filha, Bota no meu canete. Deixa eu botar no teu canete aqui <laughs> Tá bom. <laughs> Vocês querem? Do nada. <laughs> E aí, meia-noite, vocês iam botando mais caqueado, aí cresceu. Aumentaram os números musicais, Beto Costa acrescentou o prólogo, que na, na boate não tinha prólogo, acrescentou o prólogo, e acrescentamos mais música, mais números, mais texto, além dos textos que foram crescendo naturalmente sim e de, e aí foi e aí é porque já tem... ela muita gente já sabe da história É, né? já tem essa visão né se se funcionava na boate que a galera só ia para assistir e parava porque não levar para o um teatro né que Isso. já é a galera parada para assistir aí vocês só fizeram enxertar para para ficar pra aumentar, maior, para ficar pelo menos no mínimo com uma hora de duração, Sim. porque é no mínimo que um espetáculo, no mínimo, ou no máximo, ou ideal. Sim, não uma hora, para que ele tenha uma hora. Para que ele tivesse uma hora, tinha que acrescentar mais coisa. Sim. Aí passou quanto tempo no teatro Aurino vocês Rapaz... passaram com o Cinderela, a história que sua mãe não contou? Foram 17 anos. No teatro no Brasil. Ah, então no caso vocês chegaram a rodar também. Nós só o Nordeste ou. Brasil. Brasil todo? Brasil. Que Mas massa. A gente só não foi para a região norte, porque nenhum produtor encarou de levar a gente para o norte do país Belém, Amazonas que era além de ser muito caro, era muito longe e não, não valia a pena. Sim. Mas o resto, todas as regiões, as grandes capitais do país a gente rodou com Cinderela e principalmente o Nordeste Maceió era como se fosse a segunda, a segunda casa. casa João Pessoa a gente fazia final de semana Recife durante a semana a gente tava ou em Maceió em Caruaru ou em João Pessoa ou em outra ou outro interior ou em outro estado ou em Brasília ou em São Paulo, tava sempre assim. Sim, sim, sempre assim. E como e como era a questão que assim, a gente tem uma linguagem aqui no Nordeste, como era chegar nos outros cantos com essa linguagem nossa aqui? Porque tem região que não entende muito 100% do que a gente fala, né? Tem. A, os termos, as coisas. Tem. Como era essa, vocês adaptavam não. ou levavam do jeito que era? Não, não, a gente não abriu nunca abriu mão do nordestinês, do orgulho de ser nordestino porque apesar de estar em outro estado que não tinha acesso ao, ao, aos hábitos da gente, aos costumes, aos dizeres, mas a, a gente queria mostrar a nordestinidade, a comédia da Nordestina. Sim. E dentro dentro do espetáculo de Cinderela sempre teve é, coisas para a gente botar da cidade. Então o puteiro da cidade, a pessoa famosa sempre tinha que pegar coisas. Vocês faziam essa pesquisa essa quando estavam o na cidade. É essa levava... Quando ele contratava, a gente já mandava essa pesquisa para ele. Quem é a pessoa famosa? Quem é a mais falada? Quem é a bicha mais famosa da cidade? Como é o nome do puteiro? Como é o nome do puteiro? Como é o nome? As coisas bem, bem, bem marcantes, marcantes de Sim. cada cidade, Sim. seja ela pequena ou grande. Mas que tivesse um conhecimento geral de, de, da cidade. Sim. Aí a gente introduzia isso nos cacos e dentro do espetáculo. Sim. Era o que aproximava o espetáculo da cidade, do público da cidade. Mas do Oshente, do nordestinês, do jeito que a gente fazia, nunca. Sim. Orgulho de ser nordestino do caralho que eu tenho. <laughs> e eles entendiam tranquilo Entendiam, toda... entendiam, ah, entendiam tudo, tudo, tudo. E virou um grande sucesso. E eu acho um que era até, era até engraçado, né, gente? As palavras diferentes assim, oxi, falaram não sei o quê, depois estava tá a pessoal pesquisando o que era, que na época não tinha, né? Não tinha nem acesso a. Tanto internet. que o manhã virou um jargão nacional. Sim, sim. Onde você for no Brasil, você, se você falar hoje eu vou ver, eita, Cinderela. Pernambuco, eita no Cinderela Nordeste é. É o Oshimainha, porque era o jargão do personagem. Oshimainha! Sim, sim. Aí em todo lugar que ia, tinha o mesmo Oshimainha que começou a invadir a mente do brasileiro. Sim, sim. E é lembrado até hoje. O Aurino, e quando vocês viajavam assim, que era durante a semana... Enchia também o teatro, dava, dava público. E como era a forma de divulgação de vocês? Chiaram era o um produto cidade? local. Ah, entendi. No o... caso, ele, ele já tinha feito toda a divulgação? É. Ou também tinha isso de vocês irem para ir para a rádio, para ir para a TV? Sim, ele fazia a divulgação anterior, panfletagem, cartazes, carro mídia de, de TV, som. carro de som, onde tivesse o produtor, a coisa do produtor, ele fazia. Sim Quando a gente chegava, aí no dia do espetáculo, na véspera, Aí dividiu o elenco para ir uma um equipe para para programas de, de jornalismo, rádio e TV. Entendi. Agora a questão do jornal escrito, de mídia, de imagens, isso era tudo anterior, era com o produtor o local. caso já estava rodando já há um tempo. Já, né? quando a gente chegava lá, a cidade já estava sabendo. Só teve um problema que foi em Santa Cruz do Capibaribe. O que, que aconteceu? Minha feia era um palhaço, produtor. A gente chegou morto de cansado, porque a gente já estava vindo de outro lugar. E o único meio de divulgação que tem na cidade era um carro de som, que o palhaço era o locutor. E ele queria que a gente tivesse a manhã toda em cima do carro. <laughs> Ninguém aguentou. Ele ficou irado, e o, depois do espetáculo era dentro de uma escola. Ele juntou duas salas de aula para fazer um <laughs> teatro, mas foi bom, acabou funcionando, porque disse, Olha, velho, a gente, não, a gente sabe que a gente vai aguentar, porque a gente fica de oito da manhã até o meio do dia levando o sol no caneco, depois de ter vindo de uma viagem cansativa, onde a gente já tinha feito outra cidade, já era a terceira cidade que a gente estava rodando. Sim. assim direto Sim. a gente não vai aguentar porque a gente precisa descansar para de noite poder fazer o espetáculo Aí ele ficou brabo foi uma confusão queria brigar ele vestido de palhaço querendo jogar as coisas na gente e a gente queria brigar no palhaço para queria dar no palhaço Eita, porra. e virou uma palhaçada virou uma palhaçada e depois virou tudo bem quando o palhaço viu que a casa estava cheia Aí deu, certo, aí deu tudo certo, ficou e, tudo na paz. Sim. E outro problemão foi uma tal de... É, foi é, em Arapiraca, que a gente já tinha feito Arapiraca várias vezes, mas no teatro. Sim. Mas aí, através de Juca, a ideia, uma evangélica chamada... Antônia, não. Não lembro o nome dela. Era uma evangélica partiu um... um, um a Ailta. Ailta. Qual o nome dela, Ailta. <laughs> Irmã Ailta Irmã Ailta Irmã Ailta queria ganhar dinheiro para a igreja, minha filha. Eita e botou de... os bancos da igreja na frente do bar de Dona Ailta Botou uns panos, fez o pau e disse: Vou levar. E os... quem disse que os crentes foram? Eita, não foram. Foi, não. foi triste, não Não vou ver triste. os frangos, não. Foi triste. E a Ailton carregando os bancos na cabeça sozinha. <laughs> os bancos da igreja de madeira. E foi o povo do bairro Mauscreto no foro, que a coisa dela era, como era muito famosa, ela achou que os irmãos, e eu tenho uma cabeça legal para ver, mas quando os irmãos viu que era uma toa de um vestido de mulher, não, puxa, não vou não. não. Sou, vou, não e sou, irmã, aí o Tão não vai dar para ir, não, meu. O Xaiu tá ficou nervoso, nem né? a tá ganhou dinheiro, nem né? dinheiro. <laughs> tá, e ainda tava eu tá voltando por banco. Pesado de Pesado. Acarar. Banco de madeira da igreja. E eu tô com o banco na cabeça, carregando sozinha, porque ninguém queria ajudar eu, Ilta. Foi babado, né? Foi babado. Não, não tinha nem o bebo para ajudar. A Ilta carregar, rapaz. Meu e assim Deus. foi a vida de teatro da gente Ai. em 1991. Quando deu 93, Sally B. estava aqui e deu um texto de presente para Jason que chamava a casa de Bernarda e Alba. Eita, sim. A casa de Bernarda e Alba que tinha um personagem que não tinha fala nenhuma. Que esse personagem chamava-se O Garçom. Que por acaso O Garçom depois virou Chupingole. Porque nesse tempo, ó, eu estou maquiando, mas vocês vão ver o resultado final depois. Eu já estou começando <laughs> porque a gente emenda a história com com, com o que a gente vai mostrar sim esse personagem de 93 era só Alba o do texto Alba a mãe dela a avó aliás a avó na, na cadeira de rodas e Alba Soares que era uma uma cantora da noite que queria montar sua banda e o garçom e o garçom não tinha texto só que nessa época eu tava fazendo um estudo de voz que eu já já tinha terminado a faculdade mas eu tinha me envolvido com um grupo de estudos sobre voz. Sim. E eu descobri que eu não sabia, nesse grupo de estudos, que os gregos, antigamente, para fazer exercício de emissão vocal nos anfiteatros, eles colocavam seixos brancos redondos lapidados dentro das bochechas. Seixos, é Seixos, pedra. Certo. Para poder fazer exercício vocal. Minha filha, foi quando eu disse, Jesus. Eu vou testar alguma coisa diferente. Sabe por quê? Porque a gente não está fazendo uma coisa caricata? Sim. Então, se a gente está fazendo uma coisa caricata, eu tenho que botar alguma caricatura nesse personagem. A ideia permite, né? A ideia permite. Sim. Ele fez pesquisa. Aí eu expliquei para ele o que, qual foi o resultado da banca de estudos que ele estava fazendo. Ele disse, Aurino, difícil é a gente achar essa solução. Aí fica a seu cargo. Porque é muito difícil a gente achar uma solução e botar uma coisa diferente para um personagem que nem fala tem Sim. eu disse tá certo mas deixa comigo aí eu fui comecei a pesquisar eu disse não se os grego botar pedra eu vou descobrir alguma coisa <laughs> eu doido gente minha... botei limão queimei minha bochecha Eita, por todo dia o tempo que tu passava com limão não, o limão quando quando eu comecei a falar eu consegui falar eu disse "Eita, os grego estavam certo se quem morbe, o seu... Aí eu disse: minha gente, não dá certo não. Vou fazer duas bolinhas de algodão, bem segura, para testar como é que eu vou emitir essa voz. Sim. Aí comecei a botei rebolinha Não fiz nem metade, da rebolinha rebolinha, ficava em sapato de saliva, quando eu falava a papa caiu. Não, minha <laughs> gente. Não, minha gente, isso é convulsão. Não, tá dando, tá dando a... <laughs> o piripaque, né? tá, tá dando a biloura. Tá dando a na minha boca. Não deu certo, o algodão. Isso tudo não ensaio. E li Luiz Lima, o né? final do Luiz Lima se divertia tanto. ele fazia Aurino, você é muito. você é muito teimoso. Tá vendo que isso não vai dar certo se vai ser Eu vou descobrir uma coisa que dê certo. No caso, tu já ia testando nos espetáculos? No ensaio. Ah, no ensaio. No ensaio, nos ensaios. No espetáculo, não, nos ensaios, que certo. eu estava ensaiando. E eu queria, não era nem para falar, era para fazer um personagem diferente. Sim. Tá? Porque Cinderela causou muito espanto a madrasta, o enchimento da madrasta. que a madrasta tem um bundão e as pessoas ficaram muito, muito encantadas com aquela novidade de ver Sim. uma caricata com enchimento, que era um bundão imenso. A outra tinha a perna, até desse não. Eu vou fazer um enchimento diferente para esse personagem. Eu vou descobrir. Conversando com a minha dentista na época, ela disse: Aurino, vamos fazer prótese? Eu disse: Bora? Tu me ajuda? Ela disse: Ajuda. Eu disse: Eu tiro a forma e faço a prótese para você. Uma Sim. prótese redonda, duas bolinhas redondas, que você vai, engan... você vai enganchar na curva da sua bochecha, como se fosse a coisa da chapa. Sim. Sim. Eu disse, Mirna, isso não vai dar certo. Mirna, se eu engolir esse negócio, eu, engoli esse negócio. eu engolir. Eu disse, Mirna. Tá acabou! Já pensaram, né? eu vira a cor do metralhador e no bola. <laughs> ela disse, vai dar certo, confia em mim. Aí fez, fez o molde, mandou fazer a bolinha, que eu tenho até que fazer novas, que eu tô para estrear um espetáculo, curtiu para o Igólio novamente. Sim, sim. Aí ela quando conseguimos conseguimos chegar tanto no material que não podia ser o um material específico de chapa porque é pesado aquilo Sim. que vai segurar a prótese aquele material vermelhinho que o povo faz a gengiva é pesado não podia aí a gente chegou um material que eu, eu não posso dizer Sim. que é, se não vai <laughs> Vai a... revelar o meu segredo, Acabo Acaba o sei. segredo, não segredo. Tem um material aí... Tem um material que ela arredondou e deu uma fortificada que eu tenho que mandar fazer de vez em quando outros. Sim. Aí ela, Mas consegui. é um material caro? Não, é, ele não. é acessível? Ele é acessível, Entendi. é acessível. Mas eu tenho que ter um protético. Sim. Tem que ter um protético junto, ele é acessível. Só, ele, só esse profissional que consegue fazer, né? É, só o protético Sim. consegue fazer. No caso, a dentista que mexe com prótese dentária consegue fazer. Sim. Então, depois que ela... Que nós descobrimos o caminho, ela me apresentou a um bom protético amigo dela, que nem existe mais, mas eu já sei o caminho. Sim. Aí vou a um bom protético, ele faz, explico direitinho. Já, também já conhecem o personagem. Sim. E quando eu não consigo o protético, eu tive que recorrer uma vez à bola de ping-pong. De jogar ping-pong Sim, mesmo. sim, bola de aquela bolinha aqui. Profissional. Do ping-pong profissional. Até e aqui. funcionou? Funcionou. Sim. Funcionou, tem menos durabilidade, mas funciona. Do, do, da outra forma, é que a confeccionada dura mais. Sim. Eu fico mais descansado. Sim. Mas quando eu não tenho acesso, vai no ping-pong mesmo. Porque dura, um, dura menos, mas dá para fazer. Sim. Eu só sofro um pouquinho mais. E todo mundo, até hoje, muita gente me pergunta se dói. Dói, dói? não, não dói. Não, não incomoda não, nada, não Ela, dói. ela fixa bem ela no, na, fixa. na bochecha. Ela fixa, eu sei exatamente a abertura, o encaixe, depois que entrou, fixou, encaixou, não cai. Eu falo, eu bebo, eu só não como. Eu não gosto de mastigar. Posso, sim, sim. porque meus dentes estão livres. Mas eu não gosto, porque quando eu tentei fazer isso, as migalhas Vai, foram, vai, ficando, vai comida, ficando por dentro. Sabe? Aí me dá uma agonia, porque sim. eu não, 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 não curti não. É antigiênico. Hum, é, é desconfortável. Você está num palco comer com um personagem que eu faço e ficar o resto do espetáculo com migalhas, Sim. de vez em quando as migalhas caindo. Então você mesmo, não, é, é meio, é meio ruimzinho. Estou de dieta, minha filha. Hoje, <laughs> hoje não, olhando pro o todo dia de dieta, minha filha. Depois, viu? Depois que eu tirar a bola, eu me, me acabo. No... Acabou a dieta. <laughs> Acabou a dieta, dieta minha filha. Chegue. Aí foi quando eu descobri. Aí quando eu botei esse, essa prótese redonda pela primeira vez no ensaio, que a gente começou e fez. Aí Jason pirou. Aí disse, meu irmão, tu tá parecendo um papudinho da da, da vila de São, São Miguel, Miguel, onde ele morava, que o homem tinha, bebia tanto que tinha a bochecha inchada, redonda, daquele jeito. Parecia um, um bolachão. Era. Ele disse, tu tá um papudinho. E o apelido dele, na, o povo chamava ele de chupingole, porque era aquele papudinho que não ficava bem. Ele botava e... Aí foi quando os dois... <risos> era! <risos> Olha, você que chupa e engole. <laughs> Eita, elas balançaram a cabeça. Porque você que chupa engole. <laughs> Cuidado, que tem uns papunhinhos chamados de chupa e engole. E aqueles papunhinhos que bebe de lapada. Pega a coisa e... Hum, ele nem respira ele chupa e engole é tu desce de uma vez aí dessa de uma vez aí foi quando o, o, o meu querido Jason botou disse não é chupa engole é chupa engole é chupa engole aí a gente foi criando interações sem escrever texto interações entre chupa engole o garçom Sim. e Alba Soares Sim. que até então não existia texto para ele não Entendi. era só ou a citação no texto o garçom entra o garçom o garçom serve o garçom sai, o garçom volta, o garçom pega a bandeja, o garçom forra a mesa, o garçom dá alguma coisa para ela, mas era sempre citações, sim. indicações. Aí, quando o Chupingol nasceu, que se tornou uma coisa engraçada, e quando quando ele percebeu que eu podia articular e falar muito bem, com, com altura, com projeção de voz e tudo. Mesmo com, mesmo as, mesmo próteses, com as próteses. Sim. Aí, pronto, aí deslanchamos no texto, aí brincamos. Porque fazer teatro, seja ele drama ou comédia, é acima de tudo brincar. É um jogo. Se um drama pede você, né? você está jogando, então é uma brincadeira, é uma brincadeira dramática. A, a comédia é uma brincadeira. Se você não brincar no palco, você não se diverte. Sim. E comédia só tem graça, você só consegue fazer a pessoa rir quando você que está fazendo. Se diverte. Se diverte também. Quando sim. você se diverte com aquilo que você está fazendo, tenha certeza que, que alguém está se divertindo tá se... junto verdade, com você. Verdade. Mesmo que ela não ria. Mesmo que seja, porque tem, tem vários tipos de espectadores. Tem aquele que ri para dentro, tem aquele que ri baixinho, e tem aqueles que pode ser, que, quá, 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 que são os melhores, né? Sim. Que são os melhores. Mas quando você toa, tá num palco, jogando com seu o outro, seu outro amigo, que tá ali contracionando com você, e que você consegue se sentir bem, consegue jogar bem com ele, fazer o, o verdadeiro bate-volta, bate, ou bate-bola, aí tá feito, aí a magia do teatro tá acontecendo. Aí a comédia surge, porque você fica à vontade. O teatro deixa de ser representativo para ser uma coisa natural. sim Que é a coisa gostosa do teatro é você fazer aquilo com naturalidade. Não a do cinema, que a do cinema tem outro tipo de naturalidade. É uma naturalidade mais próxima ao comportamento humano. O teatro tem um exagero, mas é um exagero que pega pela, que puxa pela pela naturalidade, senão fica muito é, fica muito caqueado, fica muito forçado. Sim. Aí não vale a pena forçar. Sim. Não não fosse, não fosse, é melhor não forçar, é melhor você fazer o seu beabá do que você forçar. Se você forçar, aí você vai se tornar um ator ridículo ou então aquele ator chamado ator lagatixa que fica. Sim. Tudo, tudo que fala. tem tem ator que não tem Sim. texto, mas quer ser muito expressivo, <laughs> né? Aí tudo ele quer participar. <laughs> Aí a gente chama de atola gaticha, porque tem uns até que falando, fica não, Sim. Sim. não, sabe? E no teatro ele precisa disso. O teatro é a voz, é, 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 a, é a emoção, é, é a naturalidade, é, é, é o exagero da altura da voz. Mas com naturalidade para que o meu amigo da última fila escute, entenda e se divirta. Sim. Sem precisar de muito caqueado. Sim. Aí isso é uma das coisas que eu muito corrijo sempre que eu estou dando aula de teatro ou sempre quando eu estou dirigindo alguma coisa. Aí Schuppen apareceu em 93, dentro dessa peça A Casa de Bernardo e Alba. E aí, por conta disso, surgiu, surgiu o... esse personagem que fez um grande sucesso junto com Jesus e, e com Luiz Lima e nós fizemos várias outras versões. Rigar chegou a ser a man, chegou a ser a avó depois que seu, Luiz seu Lima morreu. No caso dentro da Casa de Bernadete Alba. Dentro da Casa caso, do caso, tiveram, de Alba. No caso tiveram tiveram modificações. Isso modificações de pessoas, acréscimo de texto, a criação de um papagaio. Quando a Casa de Bernard, Bernard de Alba estreou não tinha essa frescura ainda do... Não do, da, da, da frescura, não. Do politicamente do correto. Do politicamente correto. Então, Sim. era um papagaio de verdade. Quem fazia a voz do papagaio já era eu, o papagaio que arriava com a vó. Chamava a vó de cagona. Cagar -se, vó, cagasse, vó! Vó, acorda! Vó, acorda! Rapariga safada! <laughs> Aí a avó já acordava brigando com o louro. Eu não sou rapariga, não. Esse louro já foi colocado. Já foi uma coisa que a gente foi, foi aos, aos poucos acrescentando. No <laughs> caso, vocês deram um toque de vocês, não é isso? É. Demos o toque ao texto, porque o texto em si era quase que como um, um, um roteiro. Mas aurina, eu acho que não tem como você pegar né, um texto é, é, de, de um escritor. Vocês, porra, com um talento, com, com, uma, <laughs> com uma bagagem que vocês já vinham trazendo, né? Não tinha como não modificar, né? Menina, olha, eu vou ter que falar e ir espalhando a coisa aqui, viu? Vai, vai falando. É uma espalhando. maquiagem leve. Não tem, não tem. Principalmente quando o autor ele dá liberdade para gente fazer isso. Porque tem, tem alguns atores que são exigentes, não querem. Que quer que esteja ao, que que ao pé da letra, tal qual. Mas aí, gente, não, também para quem trabalha com, com comédia, quem é comediante mesmo, quem ama fazer comédia, a gente não consegue. Consegue fazer, não. Consegue não. Não tem. É um é é um, apetite, é um, é um é. cotoco. É porque você você sabe que aquilo ali tá bom, mas pode melhorar. Pode mais melhorar. Ainda. Ah, sim. Ou pode, deixar, ou pode fazer você mais feliz fazendo de, de um jeito diferente. Mas em, em comediante é cotoco mesmo isso. A gente é meio que perturbado, que impaciente. aí Está tá sempre querendo mais, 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 mais. E foi nesse mais, mais que surgiu esse Chupingole, que me acompanhou. E Chupingole surgiu em 93, dentro do, da casa de Bernardo de Alba. E nessa brincadeirinha a gente ficou quase cinco anos em cartaz com um espetáculo. Qual era o teatro que você estava? A gente começou no Valdemar, depois a gente foi para o Parque, depois a gente viajou por todo o Nordeste com a casa Bernardo de Alba, depois voltamos para a segunda temporada no Valdemar e foi, foi e foram quase cinco anos. Depois seu Lima morreu a gente parou um tempo, depois voltou com Rigar fazendo e já foi já foi modificando elenco e Jason depois de, já já inventou a banda pão com ovo na época do coisa da, da banda né já já foi dentro do, do da casa Bernadell já foi dentro da casa Bernadell que era o sonho de Alba então... Soares que ela ia que, que na verdade tudo não passava de um sonho de um pesadelo sim. dela sim mas aí era o pesadelo que ela estava tendo na noite da na, na noite da estreia dela como cantora sim e como na época as bandas de forró estavam muito em moda, em voga, que era o Cavalo, Cavalo Dourado, a época do Cavalo Dourado, aí ela montou a banda Pão com Ovo, foi quando montou o balé, e aí um, apareceu o primeiro disco, o disco da banda Pão com Ovo, onde o Chupengole cantou música, a música Maconheira, e a gente começou a rodar também com a banda Pão com Ovo. No caso, paralelo ao espetáculo? Paralelo. No caso, existia uma banda mesmo Ex e existia o espetáculo. Exatamente. Dentro do espetáculo fazia cênicamente a banda Pão com Ovo, com as bailarinas. Sim. E depois disso, depois que a gente gravou o disco, apareceu uma banda de verdade que acompanhava a gente nos shows. Entendi. Aí a gente chegou a fazer show no Cavalo Dourado, chegou a fazer show em outro forró aqui na, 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 na Caxangá, na Abidias de Carvalho, não lembro. Não foram muitos shows porque o teatro chamava mais a gente do que a música Sim. e faz... e trabalhar com música é é tão tão, tão difícil tão quanto o teatro Sim. exige muito mais Sim. muito mais muito mais dedicação muito mais tempo muito mais noite muito mais sono falta de sono muito mais, muito mais é, cobrança Sim. o ECAD está em cima você só sobe no palco se pagar a taxa da música que você vai cantar às vezes quem, quem arrecadou nem repassa a taxa para o autor mas é, é, é mais complicado. Sim, sim. Uma maquiagem levezinha. Bem leve Bem, bem levezinha, né? Quase Nem passei um panque... susto, quase, quase um susto. Nem passei pancake só para clarear. <laughs> aí a gente agora dá um truque. E aí Chupingole nasceu nesse espetáculo, filho. E a gente foi fazendo paralelamente. Mas aí depois, a Casa de Bernardo de Alba acabou-se. Depois de um tempo, que tudo tem começo, meio e fim. Sim. Né? A Cinderela também acabou-se. Então tudo, tudo tomou. Tudo tomou outro rumo e a gente foi continuando. Sim. Foi quando surgiram outros espetáculos e Chupingole, por incrível que pareça, era inserido como personagem no espetáculo. Sim. Agora, quando criaram a banda Pão com Ovo, que vocês trabalhavam, teve o primeiro CD. Teve, botaram para vender mesmo na rua ou vocês vendiam só no espetáculo? Não, botou para vender na rua, vendia na Aquedisco. E era? Tinha na Sim, Tinha, vendia na Aquedisco, vendia nas lojas de CD da cidade. vendeu muito, não. Porque para vender, essa coisa de botar CD para vender nessa época, você só vendeu os CD de gravadora. Sim. A gente que era alternativo não tinha não tinha muito muita saída, na saída não. Então vendia mais no espetáculo, e nas viagens do que nas lojas. Não, entendi. Mas tinha que ter na loja, porque a gente mandou fazer cartazinho e tudo, que era também uma forma paralela de divulgar. Sim, sim. divulgava a banda Pão com Ovo, o espetáculo era basicamente associado às duas coisas. Sim, sim. Mas não vendeu muito não nas lojas. Naquele disco não é que diz que vendeu vendeu um bocado. Vendeu 15. Não, não, Sim. vendeu. Cada caixa vinha 100. Naquele que se não me engano, vendeu uns 300 discos. Vendeu, ainda teve uma saída. Foi, viu? teve uma saída. Porque é, já existia a rádio por trás. Sim. Já existia um apoio de, da TV Jornal. Zé Mário já estava tá, já bem, bem legal com a gente desde Cinderela. Então, a gente já tinha mais abertura. E já também tinha o sucesso de Cinderela. Sim. Que impulsionou tudo isso, que deu esse. Esse verdadeiro impulso. Sim. Aí conseguimos vender, mas o, o que a gente vendia mais. Eita, olha. É triste. <laughs> Quando você vai, faz uma sobrancelha, que você vai fazer a outra. <laughs> você... E ainda mais você não pode estar ao vivo conversando, conversando. Aí é mais difícil ainda. É boca de confusão. Ô, Aurino, é é... Eu vou fazendo. Deixa eu, deixa eu perguntar uma coisa. Aquele show do Geraldão, você tava também? Tava. Foi incrível aquele foi show. Foi incrível. Né? Aquele show do Geraldão, na verdade, foi o espetáculo completo. Sim. A gente participou. Do primeiro, é, Vamos com a Nota, que foi... Todos Eduardo, com a Nota. Todos com a Nota, que foi Eduardo Campos, na época. O nosso lindo e querido, saudoso. Sim, sim. tinha um programa Todos com a Nota, que você tocava pelo ingresso, era isso? Era só futebol. Sim. Aí, quando Eduardo Campos assumiu, que ele era... Eu não sei se ele era governador já ou se era, era secretário de Cultura. Mas foi ele que implementou isso. Disse, não, vamos abrir o Todos com a Nota não só para futebol, mas para cultura de uma forma geral. Aí valia trocar para cinema, para teatro. Aí botaram a gente no Teatro do Parque. Foi quando deu o grande boom do Todos com a Nota, que levou a gente, a organização do Todos com a Nota, teve que levar a gente para o Geraldão. Porque a fila começou no, na Rua do Hospice, no, no Teatro do Parque, e acabou onde é hoje o Shopping Boa Vista. Tá. <laughs> oi minha filha é, não o engraçado gente aqui é assim é, ele tá falando algo que é muito verdadeiro mesmo é, porque é. eu ia muito para espetáculo de Cinderela e eu comprava o ingresso para hoje para esse espetáculo daqui a duas ou três semanas é verdade porque o dia tava lotado. lotado era muita gente naquela Boa Vista ali filas e filas saindo do, do da Rua do Hospício de lá da bilheteria do teatro né, lá era, dentro era. Saía tudinho, pegava a rua das Hospício, depois pegava a Boa Vista. De gente, pegava minha boa gente. Aí nesse livro Todos com a Nota era tanta gente, tanta gente, que só cabia mil pessoas dentro do Teatro do Parque na época. Sim. Depois diminuiu, Eu não sei quantas são hoje, mas na época era mil. Só que tinha para mais de 15 mil pessoas no meio da rua. O povo disse que foi o primeiro galo da madrugada teatral do Recife. <laughs> é sério, porque era demais. Madrugada. Aí o frango da madrugada me enfia louco. <laughs> Aí fizemos o espetáculo depois de muito, depois de polícia, depois de tudo, e, na frente a polícia explicando que a gente não podia fazer para 15 mil pessoas. E tu acha que o povo arredou o pé? <laughs> entrar os mil e o povo ficou esperando terminar o espetáculo para ver os atores sair. A gente saiu escondido por trás lá, ao, ao lado da funerária pelo portão do fundo, porque nem carro conseguia entrar. Na rua do, do, do hospício, na frente do então, Só foi uma sessão mesmo. No né? Teatro Parque, só uma, assim. E a gente aguentava fazer 15. Chegaram a propor. Vocês não querem entrar no livro do recorde, não. Eu disse, meu, como é que a gente vai aguentar fazer 15 sessões para 15 mil pessoas? Acabou. Que horas que você vai sair daqui? Aí vai começar. Aí todo mundo não, né Aí foi quando. Aí foi quando eu disse: não, deixa com a organização, porque a gente vai promover um espetáculo para mais de 15 mil pessoas sim aí depois que terminou todos com a nota que encerrou a campanha aí fizeram outra campanha anunciando Cinderela no Geraldão como presente de Eduardo Campos e do projeto todos com a nota no Geraldão também gratuito e aí foi lotação viu aí lotou lotou não foi 15 não foi muito mais de 15 sim. segundo a administração do Geraldão Disse que Cinderela no Geraldão teve o maior público do ginásio naquela época e foi maior do que o público de Roberto Carlos, que tinha sido o maior público até então, quando ele fazia show lá. Lotou, lotou. Interessante foi que a gente se montou no Valdemar de Oliveira e fomos de, de, de van para mascarinha de Moraes. O Geraldão, ô moleque, quando passou da ponta Colombo até chegar no Geraldão, não via um pé de pessoa. É toda desconsolada dentro da Kombi, já tudo Vai dar ninguém, rapaz. Minha gente, que decepção. Ninguém, por Jesus, ninguém. A gente não veio um pé de pessoa. Já estava todo mundo dentro, que o pessoal tinha chegado cedíssimo. Quando a gente entrou, os meninos chegaram. Chamavam os meninos. Os meninos se deram chegar. Foi que a gente ouviu o eco. É. Porra, Aí mais... João Ribeiro fez aquela coisa linda, fez a ola com eles. De mão em mão, eles foram participativos. Bete, a gente fez um espetáculo com um público que a gente não sabia de onde vinha. Tinha, tinha gente de asilo, de alfanato, que tinha um reservado com a coisa do Geraldão. Tinha um povo da rua, tinha, tinha um povo pobre, tinha um, tinha um povo de um poder aquisitivo melhor que foram. Acredita que foi um dos maiores e melhores espetáculos que eu já fiz na minha vida, pela receptividade, pelo silêncio, pela calma, pelo prestar atenção, pelo rir na hora certa. Sim. Foi o, o espetáculo que riu Onde a gente achava que tinha graça. Parecia comunhão de pensamentos. Gente, no que a gente acha graça, eles acharam graça também. Sim. E riam educadamente. A gente escutava quá, E silêncio. Porque eles queriam ouvir. E a gente, com o microfone de lapela, tinha que esperar o tempo do riso deles. Sim. Aí foi de uma organização perfeita o palco montado perfeito, o som perfeito, os microfones todos funcionando. Fizemos o espetáculo. Teve sorteio de brindes da própria prefeitura. E o povo querendo mais, querendo mais, mas o projeto acabou depois. Do, Sim. Do, do a tá? nota Não entendo, eu não entendo até hoje, porque que acabaram um projeto que era tão saudável, tão bom, principalmente para pessoas que não têm grana suficiente para pagar, para se divertir pra pagar pra ir no cinema, pra pagar pra ir num jogo de futebol, tem gente que pra não dinheiro. Pra poder ninguém. ter o entretenimento, né? O poder entretenimento, ter, e era uma coisa tão... Você juntava as notas e trocava por uma coisa gratuita. Sim. Acaba com... Por que o povo acaba com as coisas boas, né? A gente não entende. É pra tomar no cu, né? É pra se foder. É pra se foder um negócio desse. Só não que quer nem botar no cu do pobre? Gente, que entrevista é maravilhosa. Enquanto, <laughs> é, é, enquanto ele tá se maquiando aqui, deixa eu mandar uns beijos aqui, ó. É. Ma Maurício Luiz tá dizendo que é muito fã da criatividade da Maurinho Xavier, estava ansioso para ver a entrevista. Maurício Luiz. 4NG tá aqui, um cheiro. É, Luiz Paulo também. Olha, Paulinho, já estou ligado aqui no ChucaCast. Mandou um alô para Vanessa, lá de Cajueiro Seco. Um beijo, Vanessa. Obrigado pelo carinho também, por estar aí em casa assistindo nosso podcast, certo? O cantor Jonas Melo disse que hoje está conseguindo assistir o ao vivo, que ele sempre assiste depois, quando acaba. Márcio Santos, Beto Aurino, boa noite. Novidades dos espetáculos da Trupe. Saudade dos grandes atores. Precisamos valorizar esses grandes ícones de Pernambuco. São tantos que seu podcast está fazendo isso. Beijão. Márcio Santos, obrigado. Daqui a pouquinho ele vai contar que vem espetáculo. Tá com um obstáculo novo aí. Daqui a pouco ele conta <laughs> essa novidade que vem por aí, tá bom? Ó, oh, Silvério Romero tá assim, tá amando. Gracinha um dos teus, parei de beber hoje. Vai que meu apelido na mesa de bar seja esse: chupingole. O quê? Gracinha tá. É, Gracinha. É? Gracinha desse que parou de beber hoje. Ó, oh, Gracinha, se a sua bochecha não inchar, não vão lhe chamar de chupingole, não. Agora, quando tu chegar naquele nível de estar tá com o rabo cheio de cana, a prequita tá peidando, minha filha, aí vão te chamar de chupingole. Pode ter certeza, viu, Gracinha? Olha, Aurino, me lembro quando as crianças mal criadas veio pra camaragibe. Ai, que acabei... delícia, que saudade. Saudade, como foi bom? É, me acabei de rir no desfile quando ninguém bateu palma. Candidato, e você disse: Deixa que bate palma para mim mesmo nessa porra. Foi. Márcio Santos, um cheiro, Márcio Santos. É, 4NG tá dizendo: O programa hoje está altamente erudito. Entregou tudo. Saudade das temporadas de teatro local no Recife. Cheiro 4G. Ele hoje, eu, eu, eu tô dizendo que hoje o nível do programa foi outro, minha filha. Cheiro 4G. 4NG. O que é isso? É, é o perfil aqui do menino, é 4NG. Hum, eu não sei hum. se ele trabalha com internet. Eu não Ou sei. então ele é negativo quatro vezes, né? <laughs> Negativado na Sarasa. no, no é bom preço e perdeu o cartão do banco. <laughs> Olha, o pensador Nilson está aqui, lá de, direto em de Caruaru. Ela é Nilson Abreu, tá dizendo, ainda bem que eu cheguei a tempo dessa conversa. Eu conheci ele graças a tempo do barulho. Lucas Emanuel está dizendo aqui. Tem um outro, outro, outro youtuber aqui que se chama Inimigos do Fim. Esse não gosta que acabe, não. Eita, Inimigos do Fim é ótimo. É. Já simpatizei com Inimigos do Fim. Inimigo do Fim que botou aqui. Beto, sempre foi fã do Chupingole e não conhecia o ator por trás. Muito enriquecedor, virei fã. Que artista incrível. Olha aí. <laughs> Obrigado meu lindo. Arrasou. Silvio Romero, tem muita gente aqui hoje. Silvio, um cheiro para você também. Sinto muita falta do teatro. Pois é, é, é algo que eu vou, eu ia até botei até aqui para gente comentar, Aurino, que hoje a cultura do teatro tá tão, né, lá para baixo, tá né? tão lá para baixo. Fazer teatro tá tão difícil, Beto É. Fazer teatro de uma forma geral tá difícil porque vários adventos contribuíram para isso. Primeiro a tecnologia, que a gente não pode Fugir dessa regra. Sim. Depois do advento da internet e da facilidade do, do da TV a cabo, que antigamente só tinha TV a cabo quem era rico, quem né? Quem tinha condição, é. Quem era... Hoje a gente bota por qualquer dinheiro, minha filha. <laughs> TV a cabo. Quando não, a gente rouba do YouTube, <laughs> que é de graça. Tem um aí que você paga 20. É oito TV a cabo, tudo junto. Um é o quê? Olha, <laughs> oh, eu pago 14? <laughs> a minha é filha paga 14 quanto, filho? 14 reais, tem oito programas de streaming, tudo junto. Pois é, então isso foi uma das coisas que contribuíram. Outra coisa mesmo, a mudança social, de uma forma geral, assim, o comportamento. Outra coisa que eu atribuo é a própria violência urbana. As pessoas começaram de um tempo para cá a ter medo de sair, a ter medo de ir para a rua, tanto que passaram a se divertir dentro de suas casas. Sim. As festinhas, as comemorações passaram a ser mais internas do que externas. A vontade de sair às vezes é maior, mas o medo de ser atacado, de ser violentado, assaltado, até morto ficou virou um, um pânico. Sim. Então esse pânico afastou muita gente do teatro. Além de que as panelinhas de lei de incentivo à cultura, que isso a gente não pode negar. As panelinhas de lei de incentivo à cultura começaram a privilegiar os mesmos, os mesmos sempre estão com a grana. E fazer teatro, minha gente, não é barato, não. É, não. Vocês pensam que essa brincadeirinha que a gente está fazendo é, é custa qualquer pouquinho? Custa, não. É caro você ter aquele material de iluminação. É caro você pagar ensaio. É caro você. você. Por exemplo, eu estou ensaiando agora. Cada dia que eu vou ocupar uma sala, a, a, a sala de ensaios do teatro é 50 reais por dia. É pouco. Sim. pouco para as pessoas dizer. É pouco. Junte 30 ensaios para a é. peça chegar num ponto, some as passagens que a gente paga de cada ator para ele ir e vir ao teatro, porque o ator tem que ter, no mínimo, isso some o lanchinho que você leva água mineral Sim. some o material que você tem, tem que comprar para fazer cenário para fazer adereço para fazer o figurino se você já tiver muita coisa em casa você reaproveita Sim. mas na grande maioria a gente nunca reaproveita tudo Tá sempre trazendo uma coisa nova, uma roupa nova, uma malha nova, uma, uma, um vestido novo, alguma coisa que precisa. É um projeto Some. novo, então vem a, ma a maioria das coisas é tudo nova. Né? Some o preço de maquiagem. Vocês têm noção de quanto custa um negócio desse? Olha, olha o é, tamanho. um olha. bastãozinho que vem quase olha nada. Olha o bastãozinho, vem quase nada. Minha filha é o oi da cara. Oi do botico. É o oi, o eu não digo nem o botico, porque eu... pode dar diarreia, né? A gente ofendeu o cu. Mas... <risos> <risos> Some a marca que aguenta uma hora o suor escorrendo e a e a maquiagem arriar porque a gente não pode comprar qualquer marca para uma hora depois meia hora depois do espetáculo tá sua cara toda lascada aparecendo a sua própria pele sim você tem que usar pelo menos uma coisa de qualidade então isso é um somatório de coisas que encarece fazer teatro além do que você tem que ter uma bilheteira e pagar essa bilheteira pela estar tá lá cedo vendendo seu ingresso você tem que pagar o cachê do sonoplasta. Você tem que pagar o cachê do iluminador. Se tiver um cenotécnico que ajuda lá atrás, um, um, um ajudante, você mas, tem sim. que pagar. Tem o pessoal que sobe a, a os maquinistas. Sim, sim. Porque tudo você tem que pagar. As pessoas não têm a obrigação de trabalhar de graça. Ninguém trabalha. Eu não trabalho de graça. Se me chamam para fazer coisa de graça, eu pergunto logo. É por quê? Voou? Já fui muito mais. Quando eu vou de graça, é porque eu tenho que ir para um asilo, para uma comemoração de velhinhos, para um aniversário de uma pessoa que eu amo muito, que eu vou e meu presente é minha festa, eu, eu te dou meu personagem, eu vou lá e animo. Mas para fazer gracinha, vai na minha casa. Encontrei na rua, olha, vou aniversário, falando então tal, tu aparece lá, aparece minha filha, é 150. Ai, vou não, é muito caro. você cobre barato para tu, que eu só cobro de 200 para cima. <laughs> Não não? Quando é. a gente diz isso. Você diz, ah, é muito caro. Eu queria que tu fizesse, eu queria que tu fizesse é, animação na frente da minha farmácia. Faço, minha filha, eu faço até seis horas de divulgação, locução super bem, bem, bem dita, anuncio os seus produtos, chamo o público. Me pague pelo menos 150 no mínimo para eu ficar seis horas na frente da sua farmácia. Ah, posso não, só posso sair. Vou não, minha filha. Vou não, eu prefiro ficar em casa do que eu desgastar meu material vocal, meu cansaço físico para não ter direito nem almoçar, ficar seis horas seguida na frente de uma loja, babá babá para sair para do seu encontro eu tirar meu combustível ou o ônibus ou o Uber para pagar o meu almoço que eu só vou sair morrendo de fome para pagar um lanche ainda ter que comprar água mineral para não ficar morrendo de sede Sim. porque tem lugar que nem água mineral dá para gente beber. É, eu já ouvi história assim também. Entendeu? Aí quando você disse não, mas ele recusou 100 reais, eu não recusei 100 reais. Eu não quis receber o cachê de 100 reais, porque dos 100, quase metade vai ser para uma questão de despesa Sim. até eu chegar e fazer o trabalho. Além do meu cansaço físico de me, me dedicar de 4 a 6 horas para su, a sua loja tá se enchendo de gente e me achando engraçadinho. Sim. Eu vou ficar quatro horas com a bochecha de chupingole na frente de uma loja para ganhar 100 contos. Não vou, minha filha. Não vou, não. Não é, não é orgulho, não é vaidade, não é isso, não. É canseira, é trabalho, é idade, é valorização. As pessoas têm que aprender que a gente que faz arte, a gente não está brincando, não. Sim. Quem é cantor se, se lasca para ensaiar, paga caro a músico, músico não quer receber atrasado, músico terminou o espetáculo, paga na hora, terminou o show, tem que pagar na hora, ou antes. Que aí eu já trabalhei com banda, eu já tive a banda Pão com Ovo, Sim. eu e gente a gente sabe o que é isso: ou paga antes ou o músico não faz. E se você não pagar, o músico mafia. É a mesma coisa de, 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 de técnico de teatro: se você não tratá-lo bem, você corre até o risco de ser mafiado. Sim, que isso é, é passivo de acontecer. Então e tudo isso requer um custo muito grande para você fazer. Aí quando você faz isso e diz que o teatro é tanto para você dizer, vou não. Vou nada, eu vou pagar, eu vou tá pagar é 40 reais. Tá é tá, eu vou pagar 40 reais para ver uma tuia de frango vestido de mulher contando piada, se divertindo para lá e para cá. Vou nada. Quando eu chego lá, a casa está lotada. Imagina quanto é que eles ganham. Vocês sabem que se a gente lotar uma casa vendendo a 40 conto, a casa tem, por exemplo, 300 lugares. Deu quanto? lotou doze, a casa, 40 doze, reais doze mil. 12 mil reais o teatro fica com 10 a 15% disso é. só é. isso é dele então desses 12 mil já tire 20% isso. Para aí o você paga os técnicos aí você paga todos os técnicos aí pois você atores. paga todos os seus atores aí você paga o trabalho que você teve para divulgar você pensa que desse dinheiro que ficou você vai ficar com muito. Você Fica, ficou não. com 1.200. Exatamente. <laughs> Muitas vezes acontece isso. De você fazer 6.000 mil, 7 mil num, num, num final de semana e sair com 400, 600. É. Ou sair com nada. E, e ainda teve eu... os ensaios, né? Que você gastou antes. O que gastou, é. eu tô falando num, numa projeção de que você lotou uma casa. É. O que não é a realidade. Sim. Você tem uma casa 300 espetáculos para você lotar, você tem que rebolar muito, tem que divulgar muito, tem que fazer muito promocional, Sim. tem que vender muito nas plataformas, a, a, isso, isso. E quando você bota... Ah, e comprei no Simpla, que ótimo. Tu acha que o dinheiro todo dia que tu pagasse no Simpla vem para eu, produtor, que é não ser no Simpla? Não, meu filho ali já fica o um pedaço do Simpla, o Simpla já manda para o teatro, daquele que foi para o teatro já fica o um pedaço do teatro. É. é tudo uma grande cadeia de, de divisão. Mas é isso que faz o teatro ficar e estar vivo. O teatro ele jamais vai, vai morrer. Porque, enquanto tiver atores, enquanto tiver Bete Chuca, enquanto tiver Aurino Xavier, enquanto tiver uma nova geração que está fazendo seus cursos, uma nova geração que está querendo acontecer, o teatro não morre o teatro não morre nunca. Sim. O teatro vem desde a Grécia Antiga o teatro sempre foi objeto de diversão e de mudança social. Porque é usando o teatro, a linguagem teatral ou a linguagem artística de uma forma geral, que você pode impor uma crítica, que você pode impor uma ideia, que você pode transformar uma cena. Como, por exemplo, digamos um exemplo nosso muito próximo, Chico Sainz. Chico Science ele foi um grande, um grande mestre transformador, porque ele impôs uma regra, uma regra musical dele, no que ele acreditava. Ele conseguiu impor, que virou um ícone, virou um, um novo ritmo, virou um afro-ciberdelia, botou Recife de cabeça para baixo, botou Brasil no bolso. Sim. É isso que a música faz, é isso que o teatro faz. O teatro cria, transforma, recria, mas acima de tudo comunica. O teatro, acima de tudo, leva o teatro, a música, a arte de uma forma geral. Quando eu falo teatro, é porque é, é minha minha praia. Mas é a arte de uma forma geral que faz o, o ser humano pensar, que faz o ser humano criar, que faz o ser humano progredir e acima de tudo refletir. Sim. Não é só falar mal, é só falar bem é botar o nego para pensar, porra me divertir, aí quando chega em casa, rapaz aquela fala daquele personagem já aconteceu comigo, eu já tive aquela diarreia, eu já comi não sei o que, eita já me envolvi com aquele frango, tem, tem essas <laughs> coisas? De ficar o pós, de né? De ficar a pessoa. o pós, de ficar o pós, quer dizer, tem sempre, tem sempre um recado, tem sempre um, uma coisa boa acontecendo, por conta, por conta do teatro, por conta da arte, de, de uma forma geral. Sim, sim. E é por isso que quem é mordido por esse vírus, que é uma coisa que rola dentro do meio artístico, você já deve ter escutado muito isso. Eita, fui picado pelo vírus. Sim. Fui picado pelo vírus do teatro. Fui picado pelo vírus da música. O vírus entrou em mim e não conseguiu sair. Mas é verdade, minha gente, parece. Eu não sei explicar, não. Eu fui, eu fui, eu fui adoecido pelo vírus do teatro aos 5 anos de idade, de 5 para 6. Nunca fiquei em coma. <laughs> Mas também nunca mais fiquei bom da minha vida. Endoidei dos 5 para 6 até hoje, estou quase perto de 70. <laughs> e continuo fazendo as minhas loucuras, porque é isso, independente do, do que você faz, que dá felicidade. Então você, meu amigo, minha amiguinha, você que está ligado aí, você que está... O YouTube é uma coisa mundial, é uma coisa nacional. Então você de qualquer lugar daqui ou de, ou de outro lugar que esteja me ouvindo, essa entrevista tão, tão maravilhosa que eu, que eu até agradeço essa oportunidade. Porque é, é até difícil a gente um podcast, fica muito à vontade. Sim, sim. Os podcasts são sempre muito... A gente tem 40 minutos, a gente tem meia hora, a gente tem 10 minutos. Não, quando, quando eu chamei ele aqui, antes de entrar, eu disse, Aurina, aqui a gente não tem tempo não. Foi. A hora que você quiser parar, a gente para. Então, então olha, eu tenho toda coisa ainda para perguntar, mas é tão gostoso aqui que eu tô só... Me deleitando nas tua frases. Bota, depois tu bota nos melhores momentos. Vê se eu acho <laughs> que vai, vai dormir. O pessoal não fica o tempo inteiro. Mas fica. Olha, sai não. Pô, vou... O pessoal tá aqui, minha filha. Olha, se sair eu vou na casa de cada um. Vou puxar o brinquedo <laughs> da senhora, viu, Dona Zezé. <laughs> O e pessoa... vou dar uma beliscada na sua pitoca, viu, Júnior Gaga? Uma o... não, o eu pessoal... sei que ela dorme. O que estão tá mandando de mensagem aqui, ó. Inclusive, a, a, a agradecer a todo mundo que está assistindo, viu, gente. Vocês estão mandando diversas mensagens. Daqui a pouco eu, eu leio algumas outras mensagens. Tem muita mensagem aqui. Agradecer. O pessoal tá em casa, com certeza. Só é, é, desfrutando aqui dessa entrevista boa. Não é, minha gente. Não, não, não fica assistindo Big Brother, não. <laughs> Big Brother, essa hora, tá uó. Ó. Só, só aquele povo. Aqui tá mais divertido. Aqui tá mais divertido. Só aquele povo se é só o truque da galinha morta para pra gente, pra gente disfarçar Ó, oh, ele, ele vai falar daqui a pouco Que vem espetáculo novo, ele vai falar já já Só que eu quero só fazer algumas perguntas Aqui, aí a hora que você disser Que já deu, a gente já para Faça, viu? Porque pode a gente já vai fazer duas horas que a gente tá ao vivo Você É acredita? sério? É, vai fazer Menino, eu achava que era meia horinha só <risos> <risos> Opa É tão gostoso que ele já te voa, né <laughs> Não É isso Ó, oh, é, vamos relembrar teus espetáculos Depois da Casa de Bernardo e Alba é, Quase cinco anos em cartaz, foi isso? Fase 5. Vocês foram pra onde? Foi as filhas da P? Já não. Hum, depois da Casa de Bernardo de Alba, menina, é tanto espetáculo que eu não lembro, não. Não, depois, de espetáculo, depois da Casa de Bernardo de Alba a gente fez... Deixa eu ver o que é que eu tenho aqui de... de... Olha, foi, a gente começou, foi Cinderela. Ó, oh, tem casa Cinderela, a gente não, não contou. A Casa de Bernardo Alba. A Casa de, de Alba. Bernardo de Alba. Aí depois da Casa de Bernardo e Alba tem... As três porquinhas não? Não, as três porquinhas já. É, é, depois das tem, tem, tem as filhas da P. As filhas da P. Tem as filhas da P. Depois das filhas da P, tem as malditas. Depois das malditas, tem. Se eu, se eu não esqueci, porque são muitas. Na sequência, a, a, não lembro não. Tem as malditas, aí tem as três porquinhas. Sim. Aí tem menopausa conjugal. Aí tem chupa-chupa-show. No tem, truque da galinha morta. No truque da galinha morta. Alice, no, Alice das no País das Maravilhas, a discoteca do Chupinha, a discoteca do Chupinha e as Criadas Malcriadas, As Criadas Malcriadas. tem também as Criadas Malcriadas, não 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 na ordem cronológica, mas são é. os espetáculos que eu vou lembrando. As Criadas Malcriadas, que foi um grande sucesso também, ficamos muito tempo em cartaz. Aí veio as Crônicas. Aí veio. Não depois, é, já, é, já, é, é já não é já não é já não é processo trupe. Sim. Já não é processo trupe, porque a medida que a gente foi fazendo, a trupe foi se esvaziando. Sim. Aí sai Jason, aí sai Beto Costa, aí se afasta Paulo, aí se afasta, se afasta, e foi ficando. Os últimos que ficaram foi eu, Flávio e Jô. Depois sai Flávio, depois sai Jô e depois saiu eu. Aí a trupe. Acabou. Acabou. Acabou também, acabou conscientemente, porque eu não queria mais levar uma coisa não nas sim, costas, né? Sim. Aí, Ó, aí veio o outro, outro espetáculo, mas já uma produção nossa. Uma produção independente. Independente. No caso, é, era uma pergunta que o pessoal fez muito a questão da, da saída de Jason da troupe. Houve sim. alguma briga, discussão, ou o Jason quis seguir um projeto dele? Como não, é foi? foi uma coisa to toda trabalhada na paz. Ele não quis seguir, não, não, não foi briga. Ele quis seguir um projeto, porque o sonho de Jason, desde que eu conheço ele, desde muito, muito tempo que a gente nem fazia as coisas juntos, era ser cantor. O sonho dele era ser cantor, ele não queria ser ator, ele não queria ser diretor, não queria ser apresentador, ele queria ser cantor. Então, quando ele viu que tinha essa brecha para ele se tornar um cantor, que teve essa, essa oportunidade, ele deixou o teatro, rompeu. Só que ele rompeu de uma forma brutal. Sim. Porque ele rompeu a gente em, em, no palco. Ele estava ele, é, tá com o espetáculo Casa Vendida, lotada em João Pessoa. Ele chegou aí, a João Pessoa, Aí se desentendeu, teve uma briga no camarim e foi embora. No caso, ele chegou a fazer o espetáculo. Não. Não fez? Não. E aí, a casa lotada. Lotada com a torre. O, o personagem era, era necessário estar também. Era. Sem Cinderela não tinha peça. É porque, é porque tem alguns espetáculos que a gente usa esquetes, né? E aí dá pra ou substituir ou trocar esquete, né? Isso. Mas já um espetáculo que. Nesse, era Cinderela? É, era. era. Ah. Era Cinderela, a história que essa mulher me contou que Levava já... o nome dele, né do ele personagem já tinha, dele já Ele já tinha conversado com a gente E depois teve um, desen... um desentendimento Que eu, se não me engano foi com o Beto Costa foi, foi por história de raio, porque eu nem vi Eu tava em outro camarim Quando eu soube que não ia ter espetáculo Eu já tava em cena Minha gente Eu já tava em cena, eu já tava as irmãs e a madrasta Cinderela, Cinderela Jesus não vai fazer espetáculo o Jason voltou para Recife. Ele pegou o carrinho dele, o carrinho que ele tinha ido, e voltou para Recife. E aí, como é que ficou? Devolveu todo o ingresso. A produtora teve um prejuízo, porque as pessoas, não... quem tinha canhoto honesto, apresentou canhoto, e tinha gente que dizia: Não, eu joguei o canhoto fora, eu paguei a inteira. Mentira. <laughs> o povo era truncoso trunqueiro eu tinha comprado quando soube que foi, aqui, foi cancelado não, não, eu paguei inteiro a produtora um noite aí foi um desespero mas depois se voltou voltamos a Recife, se esclareceu tudo não parou o espetáculo foi, chamamos Brito, Brito Negão, Zé Brito Brito substituiu ele porque a gente também tinha uma turnê já marcada com passagem de avião na mão em São Paulo Santo, toda a Baixada Santista, Santos, Guarujá, Mongaguá e aquela que tem um monte de siderúrgica, que eu não, não lembro agora, que, tem um, que é depois de Mongaguá, que tem um monte de siderúrgica lá, não lembro o nome da cidade. Sim. Que já estava teatro, divulgação, passagem de avião na mão. Aí a gente fez ainda uma pequena temporada para apresentar Brito em Recife enquanto o Jason estava cuidando do, do, do da, da parte dele artística de vida, sim, mas aí estava na rádio, estava com o programa de rádio, continuou com o programa de rádio e cuidando da parte de, de, de música dele, mas nunca sem nenhuma briga. Sim. A única, o único, a única desavença que houve foi ele ter saído do espetáculo com uma casa vendida, porque se ele tivesse feito o espetáculo e depois no final do espetáculo, gente, não vou fazer mais. Sim. Tá bom. Porque aí era uma coisa entre nós, sim, mas aí o público não tinha nada a ver com aquilo. Mas aí foi, e aí. você já em cena, né? Já encena, aí foi uma coisa esquentada dele, mas normal, <laughs> isso é horrível. O povo não, eu comprei inteira. O povo pagou 15, <risos> <risos> queria 30, e amor? <laughs> minha filha. vai se embora que aqui não é jogo do Tigrinho, não você querer mais 15. Não. Ó, oh, tu falou na rádio. É, por algum tempo vocês tiveram um programa de rádio, não foi? Aham. Na rádio era a rádio Top FM 106,9, não era? Top FM. E era um sucesso de audiência. Era né? o programa. Era. Era ao meio-dia. Eu lembro. O Eu programa. só lamento, Aurino, por não ter esses registros na internet, né? Aquele programa de vocês era muita greia, porra. Vocês eram uma audiência incrível, não Era. Era. Do... era. O programa na, na Top, ele começou, na verdade, ali na rua... Ali perto do Galo. Aquela rua que vai... É não, a... Não tem a sede do Galo. Sim. Não, é imperial já, que Acho não sei. É, a do Galo ali é imperial, né? Acho que é imperial, né? Que, que era ali num prédiozinho que era, to, era Top FM CBN. Era C, onde era o prédio da CBN. Sim. Aí a Top começou lá com Kiara Chiara, que era, ela fazia recifolia. Depois que a gente foi transferido para Tamarineira, do bairro da Tamarineira, novamente volto para Tamarineira. Tá vendo como a é a que Era em frente ao Colégio Rosa Gattuso. foi quando que era? Conseguiu montar realmente a rádio Top FM, que Sim. era de uma estrutura de primeiro mundo. Sim. Aí foi bom porque além do teatro, a gente já, já tava tá, tá trabalhando com música e a audiência era muito boa porque o programa era muito interativo. Porque o que a gente fazia no teatro, a gente fazia na rádio, na voz. Sim. Então era da asa a imaginação. Tanto que muita gente que ligava para Top FM dizia, gente, eu não tô ouvindo o programa, eu tô assistindo ao programa. Porque vocês falam e eu fico de. Tem uma senhora que tô de... eu fico de olho fechado, só imaginando o que é que vocês estão fazendo aí. Aí era um programa que, que trazia o povo, que Sim. conduzia, para o universo imaginativo. E além de tudo que a gente riava, né? Porque o, o grande mote da, da, da Tarde do Barulho era que. Quem ligasse corria o risco de virar frango. Era. E o povo não queria ser frango. Sim. Quem ligava para a Papa rádio, mas queria ganhar o brinde. Sim. Aí pra ganhar o Brilho tem que virar frango. E todo mundo era frango, menos a, gente. menos a gente. Agora você vê, hoje em dia o que a gente faz aqui, o podcast, é mais ou menos um programa de rádio com imagem, com a imagem. né? Com a imagem. Imagina vocês na, na época de, de, de lá atrás com isso, com essa estrutura de hoje. Pois é, aí não tinha maquiagem, não tinha nada, não tinha imagem. Se isso pudesse acontecer, Sim. como a, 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 acontece, com, se, se, se fosse hoje, Sim. seria top, né? Sim. Seria top, como foi, a, como foi top Mas como tudo que é top, a top acabou-se Acabou-se Agora, incrível, gente, eu, eu lembro, eu era muito fã pô. Eu era muito fã, assim é... Vocês, vocês eram uma é, Era Era a trupe que que movimentava Pernambuco no mundo, né? era não tinha é. outra não tinha outra galera Era você. sim a gente virou meio que exemplo meio que meio que se fomos seguidos é o ponta, foi, vocês foram pontapé inicial para isso foi tudo. foi foi eu, eu fico feliz com isso não isso aí é, é de você realmente por isso que eu quis muito fazer olha eu eu quando montei isso aqui a minha vontade era muito de trazer você, de trazer a Vagiene, qualquer luz que eu consegui trazer antes dela encerrar a carreira dela. que Foi incrível. Olha, ela disse: Beth, foi uma audiência. Que eu não precisei nem ir pra Globo. Ela contou uma história aqui de uma evangélica numa festa, que essa história rende até hoje. Eu vi. Da, da irmã. Eu vi, eu vi. Eu, eu não vi o ao vivo da. da... Tu viu o corte? Não vi ao vivo? Não, eu vi depois. Ah, eu sim. Eu vi no próprio YouTube. Sim. Eu, eu acessei e vi depois, porque foi muito tempo. Foi muito longa dela. Foi. E eu dormi. Quando dá oito e meia Não, eu dormi mesmo Primeiro que eu já tô velho, né? Sim. Já, depois que a gente passa de 60, a gente pega no sono mais cedo <laughs> Aí eu assistindo, assistindo, assistindo Daqui a pouco e tem vagina e certo né? Acordei já de manhã Já tava tudo chiando Já tava tudo chiando <laughs> Aí Daí depois eu acessei o YouTube e vi na íntegra E, e eu tenho uma admiração Espantosa pro Júnior Que eu acho ele de um talento Incrível, incalculável né? Ele... É. ele... Para mim, ele está no mesmo patamar de rigar, está no mesmo patamar de, mu de muita gente que, que dedica o amor ao que ele faz. Sim, sim. E a gente vê em, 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 em Júnior, na personagem que ele faz na, na, no Júnior Barros, esse amor que a gente tanto fala de teatro. Sim. Porque ele faz putaria, mas é uma putaria tão séria, é de uma forma tão digna que ele faz que aquilo deixa qualquer um feliz da vida de ver, de rir, Daquela putaria. Você esquece até que é putaria, né? É, você esquece até que é puta. <laughs> Olha, é, vamos, eu, eu ainda tenho algumas coisas pra perguntar, então vamos tentar diminuir a resposta pra ficar bem tudo. Tá bom, porque, pode perguntar. O conta do, do horário do horário pra tu ir pra casa. Eita <laughs> porra! Eita é mesmo. E, não, mas vamos. Isso aqui, esse registro aqui vai ficar pra sempre. Isso aqui... Não, meu amor. Qualquer coisa do male com mãe. Não, qualquer coisa eu levo você em casa, é não. Fechou, <laughs> me deixa na cidade que eu pego um urbo. Oh. <laughs> é, As Criadas e Mal Criadas foi o espetáculo mais forte da tempo do Barulho? Não. Teve. Teve outros. Não, ah, o, o mais forte da Trupe do Barulho foi Cinderela. A foi história cinderela. só mandou Não, mas aí depois de Geisel, eu falo depois de Gezo. Não, foi as Filhas da P. Aí fi... Jason não tava no não O da... Jason fez a direção das filhas da P. O que prova, meu povo, que ninguém é brigado com ninguém. Porque Jason, mesmo que depois que saiu da trupe, que ele perdeu o vínculo, ele dirigiu vários ah, espetáculos pra gente. Entendi. As filhas da P teve direção dele, hum. é, as criadas foram direção de Manuel. De, é, as três porquinhas foi direção de Jason Ah entendi Então sempre houve essa relação cordial a, a gente a gente de teatro somos a gente da arte somos seres livres a gente não precisa estar encangado para dizer que a gente está se amando não Sim se ama de longe Sim contanto que se respeite e, e, e se vá É porque quando a gente fala muito do barulho a galera vem logo criada de mal criada né Eu eu não sei porque a galera liga tanto mas é, é porque As Criadas malcriada digamos que foi o segundo espetáculo mais visto da trupe. Ah, Em entendi, termos de público. Entendi. Mas... E, e também mais tempo, não? Não. Não, qual não. foi, depois de Cinderela, qual foi o que teve mais tempo da trupe? Foi, foi As Criadas foi Malcriadas, as criadas. foi As Criadas, mas, mas foi um tempo semelhante. O tempo que As Criadas Malcriadas teve... Chapeuzinho Vermelho, a história, a história que sua que não contou, teve quase o mesmo tempo. As criadas as mal criadas estavam caminhando. As criadas não, as filhas da P estava caminhando para quase o mesmo tempo. Riga morreu. Foi Higa, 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 quando Riga morreu, a gente estava em cartaz. Com as, a, as filhas da P. Então, todos os espetáculos, fora Cinderela, tiveram um tempo de vida equivalente que equivalia de 3 a 5, 6 anos de vida. Sim. As criadas nós fizemos sete anos, se não me engano. Sim. E teve várias montagens. Por conta disso. velho ficou tanto tempo em que a foi tão vista, porque foram várias criadas. A gente fez com o Bob, a gente fez com o Rafael, Rafael, a gente fez com o Eduardo Japiaçu, com Apiaçu, com o Tina Fly. Teve a Jurema também? Teve Jurema. A Jurema. A Jurema foi na época de Tina. Tina era a Madame, Jurema e a Gabriel eram as empregadas. As... Sim. Quer dizer, foram vários elencos. Aí nesse somatório. É que faz com que ela seja um pouco mais vista. Sim. Viu? Mas entendi. em termos de tempo, é, quase todos são semelhantes em termos de tempo de vida. O espetáculo, naquelas épocas que a gente montava, durava no mínimo três anos. Hoje em dia você luta para fazer três, quatro, cinco, seis, sete apresentações sim, no máximo. Sim. E vocês ficavam todas as semanas, sexta, sábado domingo, não era? Depois, sábados e domingos. Era sexta, sábado e domingo. Aí depois passou para sábados e domingos. Depois passou para sábado e domingo. Sim. O Aurino, teve uma época que teve um roubo lá no Teatro do Parque, um assalto. Você estava em, em Cartagena? Foi no Valdemar de Oliveira. Foi no Valdemar? Foi. Não foi no parque, não. Foi no Valdemar de Oliveira. Foi logo depois da gente se apresentar com as virgens de, de, de Olinda. Logo depois da cobertura. Quando a gente fez a cobertura, caiu no gosto da curiosidade popular. Sim. Aí lotamos. Na semana seguinte, no primeiro sábado que lotou, a bilheteria foi roubada. A bilheteria não, o teatro. Porque eles roubaram toda a renda da bilheteria de Cinderela, que pela segunda vez a gente estava lotando de público pagante. Sim. E tudo que tinha no escritório. Ah, no tudo. caso eles, eles entraram também. Eles... É, eles assaltaram o teatro. Eles renderam a bilheteira que já estava lá em cima prestando. O espetáculo já estava rolando, nega. Tava no caso estava em, em cena e ia acontecendo tava, também o assalto. Tava em cena e a gente não sabia que o assalto estava acontecendo. Sim. Como é, todo mundo entrou, o espetáculo começou e é, eles entraram depois é, quando entraram com o ingresso deram o ingresso depois que entraram renderam o porteiro era era um porteiro e subiram para o escritório que era Isolda Isolda Barreto na época. Isodora já estava lá fazendo a prestação de contas com a bilheteira, que era a norma. Aí roubaram toda a renda que é em cheque em dinheiro e o dinheiro dos infantis e da semana toda que estava lá, do Valdemar da Oliveira. Que tudo, prejuízo tudo, né? tudo, tudo, tudo. E mesmo assim a gente fez o um espetáculo depois que soubemos que foi, que fomos roubados, a gente fez o um espetáculo na íntegra, só paramos porque eles deram um tiro. Houve um tiro. Houve um tiro na saída, depois que. que para intimidar, depois que eles tinham roubado tudo, que saíram e deram um tiro. Aí, espuma... Mas foi para cima ou... Na rua. Ah, certo. Não foi no teatro. Na rua. E por medo, a gente parou pra. Aí foi quando disseram, o teatro foi assaltado. Aí todo mundo. <laughs> Aí disse, os ladrões já foram embora, aí todo mundo. <laughs> Até é a palhaçada, palhaçada. A gente disse, Minha gente, tem calma, não sai ninguém. Fique todo mundo calado no seu lugar que aí já ligaram para a polícia. A polícia foi? Foi nada. Foi não. Teatro roubado, a polícia nem apareceu. Sim. Aí depois tá, gente, olha, tá tudo calmo. Fique todo mundo. A gente parou aonde e aí começou. Aí começou a brincadeira que, que um querendo roubar o outro em cena. Sim aí, sim. aí terminou o espetáculo, terminamos tudo, depois choramos tanto, tanto, tanto. Fomos todo mundo pro reco reco comer picanha, picanha de graça e maminha que dava nesse dia pra gente, que a gente nem pagou. Porque a gente não tinha dinheiro mesmo. Sim, sim. Aí comemos, choramos muito e no outro dia tava lá fazendo espetáculo. De novo. De novo. De novamente. De novo. Ó, vamos falar do papel da Cinderela, da Rádio. Você foi pra TV, né? Geiso puxou você, você participou por anos e anos sim. dos quadros lá, a escolinha da Cinderela, você sempre sim, tava. Sim, sim. Que época boa, né? Onde, onde se tinha. 13, 14, 15 atores ali fazendo é, a escolinha, é. não era? É, mas, mas foi bem por conta disso, porque Jesus, ele queria ele fazer questão. Ele fez questão uma das condições dele, quando ele foi negociar com a TV Jornal, é que ele escolhesse o elenco, que ele queria trabalhar com pessoas que ele confiasse, confiasse que soubesse já do talento, já da história e que tivesse mais próximo dele. Sim. Aí durante anos e anos, eu fui um dos primeiros personagens da escolinha. E a trabalhar dentro do, do, do programa da, da TV Jornal junto com ele. Sim. Mas depois a coisa desandou. Não por conta dele. Mas por conta do, da própria estrutura que é a televisão, das exigências. Porque, enquanto o teatro é meio artesanal, a velocidade da televisão é diferente. É em termos de audiência e patrocínio. Se baixou meio ponto de audiência, aquele, a, a, aquele programa já está. Já tá, baixou mais, mais um pouquinho. Baixou mais um pouquinho. Corta! Bota aí, aí cortavam quadros, aí entrou nesse processo de, de substituição muito imediata. Sim. Aí, quando tiraram os antigos, botaram uma leva nova, e depois tinha uma coisa que você, podia, você ficava um mês direto trabalhando e tinha que ficar um mês afastado. Sim, para dar, dar oportunidade a outros. Para não ter vínculo de emprego Ah, empregatriz, sim, sim. Só que quando começou não tinha isso. A gente começou e fazia direto. Porque que todo mundo tinha essa consciência. No disso. caso, foi meio que se perdendo. Foi meio que. Desgastando. Desgastando, desgastando. Entrou num processo, eu, eu, eu considero um processo de desgaste. Sim. Que teve seu, seu ponto alto, seu auge, mas que o tempo foi. Desgastando, porque a, a mesmice desgasta. Sim, sim. Sabe? Aí, mesmo que você substitua, que você crie, mas é dentro daquela criação, daquele modelo. Aí acaba desgastando. A audiência continua, mas ela sempre acaba dando uma quedinha. Porque televisão, ou você inventa, inova, cria. Emboxa muito diferente, ou você ficar na mermice, ou minha. Fica pra trás, né? Ô, é, é bronca é mesmo. É bronca, TV é bronca. É TV bronca. e internet. Internet. E hoje, e hoje é mais difícil ainda, né? Com a chegada da internet tão forte, né? É a TV hoje em dia tá se mantendo de uma forma que eles estão levando a galera forte da internet pra TV pra ver se traz também algo. Exata, exatamente. Não ó, é isso? Eu prefiro que você bote no meu, porque não, meu braço não Deixa alcança. eu botar no teu cano né? De por, novo, olha todo é... respeito, olha devagar, viu? É. No teu cano tem uma boca tão larga. <risos> <risos> Tava mesmo me chamando de arrombado, pai. <laughs> na boca do meu caneco. Laurino, e, é e como é que ficou a sua, sua amizade com o Geizo? Porque aí você saiu, acabou ali o, o, o vínculo emprega, empregatício na TV e tal, e vocês e Geizo não, não trabalharam mais juntos. Não. E aí, como é que ficou a amizade de vocês? Vocês se falam básico? Nós o falamos cada básico. Se lado... nos encontramos, não tem aquela proximidade de ninguém com ninguém. Sim, sim. Nenhum da trupe, nenhum da trupe que fez aquela história trupe tem esse, essa encangação de estar tá um na cara do outro ou um o tempo inteiro se metendo na outro. Do... Quando a gente se cruza quando tem algum projeto que é necessário, entra-se em contato, chama-se, a gente vai lá e faz. E fala, mas é sempre tudo muito cordial. A não brigou, ninguém brigou com ninguém sim, até sim. hoje. É porque a gente tem disso, né? Ah, viu na TV, se afastou, brigou. É, não, é, não tem é. isso, né? Mas isso é do ser humano. É. Quando você vê que fulano se afastou, eita, ou foi fofoca ou foi briga. <laughs> né? tem isso. Não é isso mesmo, tem isso. Até na rua, minha filha. Olha. Não tá falando mais com a vizinha, não, às vezes, brigou com ela. Brigou. Às vezes nem é ela tá tão ocupada que nem tá lhe dando atenção. Sim, sim. Mas é uma coisa do ser humano o julgamento. O ser humano julga por aquilo que ele não tem certeza. Sim. Mas aí é a verdade, porque ele disse aquilo. Não. Teve pau, teve pau, só teve cacete. E outra, é porque também a, a gente só via vocês na TV, né? A gente não tinha tanto a questão da internet. Então a gente via ali. Eita, é. eu então, não vi mais, então brigou. É, não, é, não tinha é. isso. Mas hoje em dia, tem, não. Hoje em dia acabou, brigou, vai pra internet. Briguei mesmo, e botei pra Lascar. Foi, botei pra Lascar, mas não tem, não não tem teve, né? Não teve, né? Tanto que cada um leva a sua vida hoje. Então, assim, vocês que já perguntaram isso aí aqui no chat, viu, gente? Não teve briga, cada um tá trabalhando do seu lado e acabou assim. Todo não mundo é na isso? batalha. Bacana. Olha, a gente pensa que a audiência do, do podcast vai diminuir. Aumenta, tá vendo? Tá aumentando, é. O pessoal tá Ô, aqui. O pessoal minha filha, beijo no bico do seu peito, filho. <laughs> Cortadinha no seu furico pra senhora dar uma risadinha. <laughs> mãe, mãe riu agora, Mãe riu. Eu escutei. E vamos Sim. falar das críticas. A tempo do Barulho recebeu muitas críticas Imensas. na época. Pelo, pela maneira que vocês conduziam o humor, não era? É, se eu fosse nos tempos atuais, diante de tanto pode e não pode, Tava de tanto, tanto politicamente correta a gente tava preso. Tava. Porque uh, na comédia, você fala com o nego, você fala, você tira a muda do gordo, do anão, do cabelo Pichain, mas você não tá, não tá ofendendo. Não tinha maldade. Não tinha maldade. Como não tem, eu não, eu não vejo a maldade eu tô, eu na também comédia. Não, é. Eu não sei porque esse pessoal. Não, isso é questão racial. Acredito, concordo. Mas isso num espetáculo é diferente. É muito diferente, porque você brinca com aquela pessoa que está ali. É, um, é uma troca, é uma troca. Eita, menina, você minha é gorda, né? Hoje em dia, se você dizer isso, ela vai na, na delegacia quando acabar o espetáculo e lhe processa, Sim. e diz que é bullying, e diz que é preconceito porque está chamando ela de preta porque a minha cor é preta e porque chamou ele de frango que não pode mais chamar de frango agora tem que ser homossexual GLB t t k, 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 k <laughs> nunca decorei minha filha porque para mim é frango não pode não entender eu sou muito antigo e isso quando eu brinco no espetáculo é frango é frango, é frango daqui mesmo. que eu decorei três letras daqui que eu decorei três letras tá rindo demais viu aí não pode mais essas coisas tanto que hoje em dia nós comediantes a gente tem que se policiar para gente brincar sem ofender para não até isso você tem que estar tá se policiando. E eu, eu eu concordo com todas as bases de respeito, concordo com todas as leis, mas discordo dessa tentativa de eu acho que as pessoas estão oprimindo os comediantes em função de um monte de ideologias que às vezes não é bem assim. Eu sei. Entendido. E na época, quando falavam da trupe e tal, era o... vocês viam onde isso? Era em jornal? Era, era o boca a boca. O... Onde é que saíam essas críticas? Era mais de boca a boca, mais de jornal e de programas, programas de jornalísticos de TV. Entendi. Que algumas críticas chegavam por conta da gente, mas as críticas que, na época que chegavam da gente, eram por causa da linguagem. Do, do, palavrão. do palavrão. Ah, entendi. Porque o palavrão nunca e nunca vai ser aceito pela sociedade brasileira. Apesar de que, quando ela leva uma topada, ela manda tomar no Olha olho do porra. porra! Ai, puta tomar puta que por... pariu, pé da fila da puta. É. Mas quando ela vai ver um espetáculo, se ela escutar uma porra, tem gente que faz assim na cadeira. Se escutar um puta que pariu, ela... tem gente que sai da plateia. Aí, a, as críticas na época eram mais por conta disso. Só que o povo com o tempo foi vendo que as porra e a brincadeira e as puta que pariu da gente era brincadeira. Sim, quando passaram a conhecer o outro lado dos personagens, ou seja, os atores. Sim, quando me viram eu dando aula, quando viram Rigar fazendo a, a gente fazer espetáculo e Rigar depois ia fazer vitrine na mesbola. Pessoal passava, Rigar e Rigar lá trabalhando, botando as flores. Que ele era vitrinista. Sim, via via é, é, correndo para fazer infantil via Luciano pintando, que era pintor, Beto Costa produzindo infantil, correndo com o show da Xuxa, João Ribeiro fazendo aniversário do Parece Bolão, eu fazendo teatro e boneca, boneco com o Senna, que eu passei um tempo da minha vida, depois que eu trabalhei no SECOSNI, fazendo festa de, de animação com, com boneco, teatro e boneco. Então, quando eles foram vendo que tudo isso fazia parte da vida da, do, do artista, aí foi diminuindo as críticas. Mas eu acho, Beto, que era mais uma coisa de incomodar, Sim. Porque a gente despertou, a gente lotou, a gente ficou anos e incomodou. Incomodou, é. E incomodou. Aí quando você incomoda, tudo vira crítica, é. sabe? Seja lá o que for. Se você for um bom professor, se você for amado e respeitado pelo seu colégio inteiro, Alguém vai lhe fazer alguma crítica, alguém vai tentar descobrir e lhe criticar. Sim. Para tentar. Isso é, é normal, né? É normal. Digamos. No, digamos, é normal em termos. Ninguém joga pé em árvore que não tá dando fruto, é, né? Exatamente, minha amiga. É verdade, é isso mesmo. Ó, oh, é, eu soube que tu levou um calote num show, foi verdade? Foi para o interior, fez o um show, o contratante não pagou. Eu não sei se na época tu foi para internet. Foi foi, tu foi já, pra internet para falar foi. isso, não foi? Foi, foi em Carpina. <laughs> foi em Carpina, minha filha. O que foi que aconteceu? O contratante, que eu não vou citar não queria na pena, virou caso policial. Em Carpina, contratou a gente pra gente fazer, eu, eu já não era mais trupe, já já era o casamento, o casamento ô oh, Menopausa conjugal. Foi com Menopausa. Menopausa, eu, Reison, Thiago, a gente já foi com Menopausa para lá. E antes tudo bem, mandou os ingressos, tudo maravilhoso, divulgação de primeira, patrocínio. Eita! E o, o boy se encheu de patrocínio, ele pegou de cada coisa ele pegava 500 mil mil reais que para ele que era um bom patrocínio para ele fazer, para botar carro de som, para botar panfleto, para botar as coisas. Moleque, quando a gente chegou lá, cadê o homem? O homem sumiu com o dinheiro dos patrocinadores. Não deu os ingressos dos patrocinadores. Não botou ingresso para vender e desapareceu da cidade. No caso, vocês não chegaram a fazer nada. Ah, a gente foi proibido de entrar no clube, que lá não tinha, tinha até era um clube. O chegou, o elenco chegou. A gente pode entrar? Não. Fulano de tal não apareceu aqui, não, meu filho. Fulano de tal não trouxe nem o pagamento do clube, que era para ter pago ontem. Que é o que eles exigiam. Sim. Quando é, um, quando é teatro, você paga depois do espetáculo, mas quando Sim. é clube, eles pedem pagamento antecipado. Sim. O menino sumiu. Sumiu com o dinheiro dos patrocinadores, sumiu com o dinheiro das vendas e depois que foi é, para a polícia disse que não tinha vendido nada. Ou seja, nem ingresso ele botou para vender, na verdade. Sim. Ele deu um golpe. O, o, o pouco que ele tinha vendido, ele vendeu, pegou o dinheiro, botou no bolso, e pegou os 1.500. Era pra mais de 15 patrocinadores que ele conseguiu na cidade. De loja de cosméticos a material de construção. Ele embolsou tudo caso festa. No caso, o bichinho queria pagar o agiota. Ele queria um carro novo, né? o <laughs> <laughs> Aurino, como é que foi trabalhar com grandes nomes, assim, como Gil Araújo, Bob Mergulhão, Rigar? É, João Ribeiro, né? Que nos deixou recentemente, né? Sim, sim. Como é que foi trabalhar com essa galera? Oh, é, foi foi meio família. Digamos que o sentimento que você tem pela sua família, pelo seu irmão, é aquele sentimento forte, aquele sentimento de amor, o sentimento da real divisão familiar. Sim. Porque a gente dividia. A gente, tra, Gil, todas essas pessoas que você citaram, têm a alma do artista, da doação, Sim. Aquilo que eu, que eu falei logo nisso, que eu, que eu tenho, que eu sinto que eu tenho dentro de mim. Então, era meio que complementar, complementos de, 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 de talentos, complementos de ações, complementos de ideias. Tanto que tudo que a gente fazia era bom, Sim. crescia, era agradável. Porque era muito as pessoas se permitiam muito. E quando um ator se permite, a não ser a estrela, e vê aquele seu amigo que está dando um testemunho melhor do que você dá força para que ele seja observado se faz de escada que chama estrela a estrela e a escada quando uma pessoa que uma estrela dá oportunidade para um pequeno virar estrela a escada subir e depois o que virou o que virou estrela descer para es a escada subir de novo aí está a verdadeira troca Sim. Então era isso que acontecia, esse amor fraternal de um permitir que o outro brilhasse no momento exato e que se a bola caísse, eu segurava e devolvia para tu. Todos sabiam jogar muito bem o jogo cênico. Todos permitiam, porque eram todos que se permitiam. E quando você se permite, permita, permita, mas permita que o personagem faça e permita jogar o jogo o jogo o jogo da verdade, o jogo da delícia de brincar no palco. Sim. sim. Era aí, foi essa era a grande lição, esse amor fraternal que todos todos nós passávamos um para o outro, de troca de experiência, de crescimento Individual e coletivo. Sim. Um espetáculo que vocês trabalharam todos juntos, tanto o Bob, Gil, Jô, você, foi o Chupa-Chupa, não foi? Chupa-Chupa-Chupa. Vocês -chupa estavam todos juntos, Todos juntos, todos, foi. todos, todos. Uma perca grande, viu, gente? Para quem não é de Pernambuco, viu, gente? Era grandes nomes daqui dentro do. do Nossa, talentos tá é? inimagináveis. É. Infelizmente, Gil nos deixou. Bob resolveu ir, né? Por ele mesmo. Foi. Jô. É, foi por conta da pandemia, né? Foi, Mas foi, a... foi pandemia e Rigar foi, foi virose, foi, um, foi pulmão. Sim, sim. O pulmão se instalou e a gente não sabia o que era, não sabia o que era. e o... Se a gente pudesse, gente, essas pessoas, se essas pessoas que a gente citou seriam eternas, né? Porque a... é... era, muito talento, porra. era muito talento, era muito talento muito talento e muita bondade. Sim. Como eram pessoas boas. Sim, sim. Você chegou a conhecer e a conviver com alguns. Sim. E você sabe como eram boas essas pessoas. Verdade. Ó, a gente tá chegando quase ao final, viu, gente? Eu só queria falar um pouquinho agora do TV Tudo. A gente falar rapidinho sobre a pandemia, né? Que foi horrível para todo mundo. E os teus planos futuros, né? Que eu sei que vem espetáculo aí, vem. né? Que ele já tá quase aí na mão. Teve tô... <laughs> tudo, foi aquela coisa boa com o Thiago Garcia, que eu mando um cheiro, mando um cheiro nele, no, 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 naquele, um cheiro, eu mando um cheiro no ovo direito, e tu dá um beijinho no ovo esquerdo, tá Sim. certo? Bora. <laughs> cheiro, Thiago. Ovão. vão. ou Vem. Ou vai ou vem, ou vai, ou vem, ou vão, ou vão. <laughs> Tiago. Meu grande Tiago, ele sempre acreditou muito na gente. Tanto que tudo que ele fazia, ele queria puxar a gente. Né? Sim. É uma pena que fazer TV é tão difícil. Que é precisa dessa porra, desse patrocínio e da audiência. Mas TV Tudo foi pra mim como, como uma, uma brincadeira televisiva de verdade. Sim. Porque a gente chegava, se divertia, fazia e via ali naquele momento a audiência fazer bum! crescia sim. como as pessoas gostavam das brincadeiras da gente de fazer os esquetes e também a liberdade que a gente tinha de criar sim e ali era, era bem Dato, era bem bem comecinho da internet né era era bem a gente comecinho. tava ainda naquele negócio de lives de não sei o que de programas indo para internet né era Isso. porque programa Isso. era só na tv é, eu cheguei a fazer a tv tudo com o tiago na, na nova nordeste Sim. E depois nós fizemos pelo Facebook, na, na, na outra TV, que eu não lembro o nome. TV agora. Nova, era, não, não na Nova foi para a TV, TV Nova. Foi TV Nova que a gente fez. E depois foi TV Nova Nordeste, que foi na internet. Que não, era na internet, era. Isso, pronto, era TV Nova que a gente fez e depois na Nova Nordeste. Isso. Que era só pelo Facebook. Isso. Aí eu fiz a TV ao vivo e a gente fazia, fazia lá também, que também era ao vivo, Sim. pelo Facebook. Era Pô, maravilhoso. Como a gente brincava e como as pessoas gostavam de brincar com a gente. E a gente via a reação, a. a... A resposta, os comentários, tudo ali na hora, né? Porque TV você faz e a gente não imagina o que é que é. As pessoas... Já o TV, tudo a gente tava vendo ali, né? Era ali, era na lata, minha velha. Na era hora. Bom demais. Gente, a gente tá falando dessa daqui, ó. Vamos mostrar um pouquinho, Elvinho, aí tu solta o som aqui pra gente também. Estamos ao vivo para todo, oh. todo mundo, hein? Todo mundo curtindo aqui. Com certeza. Olha, que maravilha. Isso era é horóscopo plurissexual. Hoje, a, a gente no dava no recado no pra Franga, sapatão, coisa a coisa mulher e o homem. Olha, é é você é o cabelo E ela fala do meu cabelo do meu personagem, né? oh, é? do babado. Olha uhum. o de panda. Olha, nessa época ela tava maguinha. Ah, Saboeira de leão! <laughs> oh, Saboeira leonina! Supa Shark de bibiribi! <laughs> <laughs> Com essa crise, minha filha, é melhor substituir charque porque tudo e depois. Um asteroide que aparrou lá na terra, o asteroide tá aqui na TV tudo agora. Tudo pronto, concentração a toda. Me desculpa. Ah, Chupinha sentido. já levou. O quê? Cabeçada. Não, meu filho. <laughs> não é assim, comigo, não. Você não me confunda com qualquer tipo de pessoa, não. Eu só levo cabeçada na bochecha. É que não vai me enganar, eu já tô decidida. não vem. Vai, vai. Chupinha, o que devo fazer com esse povo que fica cantando Adelaide, Minha Nã, Paraguai? Me ajude. O gordo, comigo, bacelar e outras atrações pra vocês. I love you, I love you. Olha aí, gente, um da TV Tudo. Incrível, era massa. Pouca de confusão, minha filha. Eu volta com ele aqui, ó. Meus amores, queria convidar você a aproveitar, já que passou a pandemia, que a gente sofreu muito, que a gente tomou no cu, ficou todo mundo liso, eu perdi tudo que eu tinha. Vendi até meu carro, vendi meu, minhas coisinhas para poder sobreviver, porque não tinha trabalho. Mas agora a gente tá voltando. E eu tô voltando com, contando a minha história que é Super As histórias de um mangue boy. A gente tá estreando no Teatro Fiandeiros. Que fica ali na Rua da Saudade, número 240, ali na Boa Vista. Na Boa Vista. Pertinho, da, pertinho do Parque 13 de Maio. Sim. É uma escola de teatro, é um teatro pequeno, com apenas 80 lugares. Limitado, viu, Limitado. gente? Limitado. E a partir dessa semana, desses dias, nós já vamos colocar os ingressos em cartaz. Sim. Com a grande novidade: dia 6 de abril, a gente está chamando a Estreia Luz. Sim. porque quem ganhar, quem comprar o seu ingresso antecipado, vai ganhar um abajur artesanal confeccionado por Aurino Xavier. Aí. Eu também sou artesão, meu filho. Estreia Luz é? Né? Estreia da Luz, dia 6 de dia seis de abril seis às 20 dia. horas no Teatro Fiend... da Escola de Teatro Fiendeiros no Teatro André Filho Informações pelo 987784620. Suppingole conta toda a sua história: de como ele nasceu, da época do espermatozoide, até quando ele virou garçom. Formado pelo Senac Então não perca É uma comédia gostosa Onde a gente descobre grandes novidades Mas é tudo ficcional Menos é. eu, não é, Fê? Porque eu sou ao vivo e a cores E gostoso, viu? <laughs> Bacana Olha, é. eu vou, eu vou quando, quando ele me mandar uma matéria de divulgação Eu vou postar lá no meu Instagram, viu, gente? Para que todo mundo possa ir São apenas 80 lugares São 80 chupa. lugares só Posso chamar de chupa, não. né? Pode, meu amor Eu vou ser Eu te chamo de Bep <laughs> E eu chupa Então vai me chupa agora <laughs> então quando, quando a, o nosso Supingole tiver todo o cartaz de divulgação Eu vou postar lá para que todo mundo vá se divertir conhecer a história desse desse como é é o ele, as histórias de um mangue boy de um mangue boy tá certo teatro pequenininho o Supingole nasceu no mangue né no mangue. ele nasceu na época do mangue e era, era do Mangue é, Era, foi, foi lançado junto com o Chico, Soparia do Pina. Sim. Era a época de Chico Sainz. Então o Chico Pingol conta também, desde o seu nascimento, a sua gestação, até essa experiência de ter conhecido Chico de Chico Sainz na Olha, praia. Vocês andaram juntos. Andou junto, junto com aquele porra, meu irmão. <laughs> assim, como é muito periquito junto. Derrubamos muita coisa, tomamos muito, e Chico fumava maconha do caralho. E a vice aí maconha, vira ligação por causa de Chico. Eu soube que teve a história de um caranguejo que mordiscou seu boteco não, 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 não. Era o botico de Quitéria, entendeu? que Chico botava Quitéria deitadinho, o caranguejo vinha e mordia. Quitéria, ai, Chico, ai, Chico. Ai, Chico. E, e Chico pensando que Quitéria estava gozando, era o caranguejo mordendo <laughs> Morde -se o botico de Quitéria. <laughs> Gente, vai ser no Teatro Fiendeiros, Rua da Saudade 240, sábado às 8 da noite e no domingo às 18 horas. São só dois dias por semana. E a gente está fazendo esses finais de semana do mês de abril. Vamos sentar o primeiro, o segundo, se der certo a gente faz o terceiro e faz o quarto. Mas certo mesmo, Sim. a gente está fazendo o primeiro e o segundo, final de semana de abril. Bacana. Então entrou abril, viu, gente? Já tem aí uma opção de comédia. São quantas pessoas em cena? São quatro pessoas. Estou eu, Mary Lynch, que faz a mãe de chupingoli. Paula Fabiana Fernandes, que faz a Rapariga da Praia, Quitéria, e Gabriel Araújo, que faz Chico Sai e adolescente. Bacana, bacana. Olha aí, gente, uma comédia deliciosa aí pra você aproveitar o... em abril, né? É, em abril. duas primeiras semanas, mas vamos embora, todo mundo lotar a primeira semana pra as primeiras. A vender se... antecipado. É... São 80 lugares, não é possível que não, é não consiga vender. Vende. Né? 80. <laughs> não vai ter simples, não vai ter porra nenhuma. Vai ser ligação direta. Ligou, reservou, gan... comprou, passou o pix. Já vai ser entregue o seu abaju na sua casa junto com o cartaz. <laughs> Vem o um abaju. Vem, minha filha. Depois eu mando a foto pra tu, que eu tenho a foto aqui no celular. Porque boa, boa. tu já joga no teu Instagram. Jogo, eu jogo já pra gente divulgar. Já pra dar divulgada. Gente, eu espero que vocês tenham gostado. Você gostou? Aurino por trás de Chupingole, gostou? Eu amei, eu não vou revelar. Não fiquem pedindo pela Isso. internet pra eu mostrar o que é que tem dentro da minha bochecha. A bochecha é minha e quem manda nela sou eu. Vão tudo mano. Eita, é não, não pode não. Adorei, Betichuca. Muito obrigado, minha gente. Deixa ele tirar, deixa ele tirar o segredo. É simples, o segredo é simples. Tá aqui, ó. É simples, é uma prótese, não incomoda, ela não dói, ela não fala, ela encaixa no, no, no arco do, do, da, minha, da minha boca. E a gente convida você para você valorizar o teatro. Minha gente, o teatro, não diga que o teatro está morrendo. Eu peço a você, não deixe o teatro morrer. É você. Que vai fazer com que o teatro nunca morra. Então vá ver os espetáculos. Não só o meu, a, a, a Chupingola as Histórias do Mangue Boy, que tem só 80 lugares que a gente vai lutar. Você pensa que é fácil colocar 80 pessoas? Não é, não. É, é muita luta para divulgar, para conseguir convencer 80 mentes a comprar o seu ingresso. É mesmo. O preço vai ser popular, vai ser meia entrada para todos, só na estreia por conta do, do custo do do abajur que vai ser mais caro, mas a gente solta em breve, essa semana está soltando todos os preços, porque até isso tem que ser autorizado tudo, sim, né? Sim. A gente tem, tem que soltar para comunicar a todos vocês e através da gente de Beto e Chuca. Mas vai ver o espetáculo de Beto, os espetáculos da cidade. Valorize a sua cidade, valorize a sua cultura. Porque quando a gente valoriza a cultura da cidade que a gente vive, da cidade que a gente pertence, a gente está valorizando é a gente. Verdade. A gente está valorizando é a nossa sociedade. A gente está fazendo com que a sociedade cresça junto. Então eu lhe peço, encarecidamente, não deixe o teatro morrer, não deixe o teatro acabar. Beto, e Nunca foi feita de pasta. Vamos tirar ela e escovar. ó <laughs> oh, Deixa eu só. É, tem muita pergunta aqui, muita gente falou. Eu vou só fazer algumas aqui para a gente poder não dar uma Não, pode atenção fazer. Ao, coloca ao, no melhor momento. Quem pessoa, dormiu, bota, dormiu bota. mesmo. Agora, antes da gente da encerrar, gente os o teus planos futuro no momento é o espetáculo do, do Chupingol, não é isso? Sim, meus planos são só esse e eu vou depois continuar só com fazendo eventos eu tô basicamente encerrando minha carreira artística de palco com esse espetáculo e é esse e ali... é o espetáculo do o teatro Fiendeiros por incrível que pareça é o primeiro teatro que eu me apresentei na minha vida quando eu tinha 17 anos junto com o da Félix e a gente e o nome do teatro chamava ópera bufo e a gente se apresentou lá com um infantil é o primeiro teatro da minha vida e vai provavelmente vai ser o último Puta. palco que eu peso, mas não vou sair do mundo artístico. Sim. Agora que eu estou cansado de produzir, a idade não permite mais eu ter a mesma jovialidade que eu tinha, mas a garra e a força continuam. Sim, sim. E antes desse espetáculo que você está produzindo, você fez os, as crônicas, as crônicas de, de Narnia, as crônicas meu... de Nárnia, que contava a história mês a mês do, de, da, da chegada de Zil, que é outro personagem que eu tenho. Na, na praia de Rio Doce também, era feito em Rio Doce. Rio Doce é uma grande influência na minha vida, porque eu morei 20 anos na beira da praia. No né? lado de lá, né? É, eu morei na beira da praia mesmo. Sim. Era atravessar a rua e eu estava na beira da praia. Estava então, no mar. Eu tenho muita influência de Rio Doce. <laughs> Bacana. E, e para as perguntas do pessoal, me fala da pandemia, Aurino. Difícil, não foi? A pandemia para mim foi muito dolorosa, porque eu, eu moro só eu moro sozinho então além de morar sozinho eu tenho que me isolar obrigatoriamente não foi doloroso Sim. foi doloroso acabar com meus planos que a gente tava com uma turnê internacional marcada a gente estava saindo de um espetáculo de Albemar Araújo chamado Deusas da Noite que a gente apresentou no Janeiro de grandes espetáculos antes da pandemia e a gente tava com inscrição para o festival da Espanha do Japão e do Chile se não me engano já encaminhado, já em tudo encaminhado. Tudo tava, certinho. Já estava quase, já estava tudo certo. Eu já estava me sentindo uma, uma jovem japonesa. <laughs> né, que contava a história de três deusas que desciam do Olimpo para vivenciar uma experiência na Terra. elas chamava deusas da noite, porque elas se apresentavam na noite disfarçadas de artistas da noite. Sim. Aí era muito bonito o espetáculo. Era você, era Iohan. Jefferson Nascimento e é que... E Pascoal Pascoal que fazia os outros os, outros, os, os personagens masculinos. Sim. Eram quatro a todos. Era um espetáculo belíssimo, belo, belo. Tanto que todo o material que foi enviado para os festivais internacionais foram aprovados. Sim. Aí chegou a pandemia, destruiu tudo, Fia. Destruiu o festival, destruiu a carreira, acabou com os espetáculos. Levou o Jefferson levou, Nascimento. Levou o Jefferson Nascimento, levou o João Ribeiro. Sim. Fecharam teatros, fecharam lojas. Acabou-se patrocínio. Acabou-se o acesso que a gente tinha com mais facilidade a conseguir coisas, tudo ficou mais difícil. Além de que, na época, existia um idiota que dizia que quem tomasse vacina ia virar monstro, né? Jacaré. Jacaré. Além de e por conta de não liberar, até os técnicos, muitos técnicos de teatro, foram embora. Foram embora, como o Fernando, como meu sobrinho, Elton Rodrigo Xavier da Silva, que hoje, ontem, que já acho que não, hoje é 19 três anos que fazem que Elton morreu que eu peço a Deus que ilumine bastante ele não ele que está iluminando a gente mas morreu pela negligência de não ter vacina se tivesse tido a vacina tenho certeza que com 34 anos ele ele tinha escapado e tantos milhões Sim. quer dizer como a pandemia de uma forma geral destruiu sonhos famílias dilacerou corações e até hoje a gente carrega essa dor e a gente está conseguindo tentando superar isso Agora. Agora. Agora, é. depois de um ano, dois anos, é que a gente está conseguindo dar um, um respiro. Tanto que foi agora que eu consegui voltar para a escrita. Eu consegui sentar no computador escrever três novos textos, de um dos quais eu estou estreando, que é Chopin é, Gola as Aventuras do Mangue Boy. Mas depois desse respiro, foi que eu consegui. Minha, minha mente voltou a ser a mente produtiva. Eu consegui sentar e eu comecei a escrever e quando eu começo a escrever eu não paro. Eu tenho uma maquininha mental que eu começo com a eu... ideia. Eu sou... vem a ideia, a ideia vai pra... parece que eu tô psicografando no sim, computador. Sim. E a coisa sai. Aí quando eu me canso eu durmo. Quando eu acordo acredita que eu acordo com fio na meada você ainda lembra eu que... lembro aí eu, eu, eu só vou continuar <laughs> tu, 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 aí consegui já escrever três textos dos quais um eu vou ensinar os outros tem já tem do, dois com direção gar, in, garantida querem produzir duas meninas querem produzir e a vida tá começando a voltar eu não digo de uma forma normal porque está tudo muito duro, Sim. muito caro e muito difícil. Sim. Mas nada é impossível, principalmente para Deus meu pra Deus. Deus e Eu acredito a ele, acredito nisso e agradeço. Esse velho ainda está aqui verdade. Ó, oh, gente, eu quero agradecer muito. Calma que eu vou fazer as é de vocês, viu? Mas, de <laughs> antemão, eu quero agradecer muito, Bem, Alreno, foi, oh, essa menina. Foi incrível, incrível. Foi melhor do que eu imaginava. Se eu já imaginava que ia ser bom, foi muito melhor. <laughs> Porque eu acho que a gente pôde contar um pouquinho de tudo da tua história aqui. Acho depois. que sim. Eu acho, acho que, que a gente... Deu pode... uma pincelada geral de a onde je... eu vim, onde eu vou e onde estou. Onde estou, pois é. Ó, oh, é... Carlos Alves está perguntando aqui por onde andam os integrantes da banda Pão com Ovo. Oh, gente, cada um continua fazendo. Claudete, é. Claudete da Banda Pongu, virou cabeleireira, trabalha no shopping Boa Viagem, no salão. E Naldo Huck, que é o gordão, continuou trabalhando com o Geiso, fazendo alguns trabalhos e fazendo eventos. Sim. É, quem era mais? Eu e Jeito, salário. salário mínimo, continua na ativa, fazendo os trabalhos dela. Na passiva. Ela, na teve pa na, ela, ativa, ela fica na ela... ativa e na passiva, mas continua linda, maravilhosa, salário continua linda, maravilhosa, trabalhando. E a outra pessoa eram quatro bailarinas. Não lembro quem era a outra. Era agora. Claudete Hulk. Era Claudete Hulk, salário e. e... Claudete Hulk, salário. E você? Não. Não, não, tu era, tu cantava eu também. Eu era chupingole, cantou e baterista de, de mentira, que era uma bateriazinha. A, é Flávio, Flávio? Flávio Luiz. Ah, sim, é Flávio. E Flávio, eu acho, que, eu acho que Flávio adoeceu, porque eu não sei, mas não tá Flávio. Tu não, não. Tu Ninguém não. dá notícia de Flávio. Entendi. Ó, tem alguém do meio do meio artístico que você ainda gostaria de trabalhar? 4NG tá perguntando aqui. Tem? Alguém do meio artístico que eu gostaria de trabalhar? Sim. Qualquer pessoa que queira trabalhar comigo. <laughs> Eu, eu, eu gosto que as pessoas queiram me, me chamar para trabalhar, eu trabalho com qualquer pessoa. Sim. Não tem preconceito nenhum, não. Sim. Carlos Alves disse que quando era criança, que ele via você na televisão, ele achava que era o Kiko do Chaves. Acho que por causa da, da bocheira. É, as né? pessoas me chamavam na época de Kiko e de fofão. De fofão também. Era fofão. Ó, <laughs> oh, Lucas Emanuel, como era fazer o teatro antigamente? Como era fazer fazer o teatro antigamente era, de... Peraí, aí, calma, viu, Lucas? Calma, Lucas. Como o teatro de antigamente era difícil de ser feito, ainda mais numa época cheia de preconceito, contra pessoas que trabalhavam fantasiada de mulher. Você sentia esse preconceito da Ao época? Ao contrário, bebê, hoje em dia é mais difícil você superar os preconceitos e os tabus. Na época antiga, as pessoas eram mais bem de cabeça, bem mais mente aberta. A gente vinha de uma geração que veio da geração hip, então teve toda uma influência de abertura mental. Era muito mais aceita, era muito mais engraçado você mexer com os defeitos e as virtudes do público do que hoje em dia. Sim. Hoje em dia, além de se tornar tudo mais caro, você limita, tem que limitar sua forma de atuar como comédia. Sim, sim. É oh, um beijo, Egídio Dantas e Amo seus podcasts, amo suas séries também. Beijo. Egídio tá lá no Ceará assistindo aquele ligadinho, viu? Ô, oh, cheiro para tu, Egídio. Alisson Soares, o que você conseguiu e o que você aprendeu com esse tempo todo de carreira? Deu para ficar rico? Ganhou um dinheiro legal? Conseguiu juntar uma grana legal? Alisson Soares. Alisson Soares, eu não fiquei rico. E quem trabalha com arte dificilmente fica rico. Eu consegui fazer uma casa de, de realizar o sonho da minha mãe, que desde pequena ela dizia a todos os nove filhos. Mãe, um, meus filhos ainda vão me dar uma casa de primeiro andar. Eu construí uma para ela no bairro do Torreão de dois andares. Eita, moleque, essa, tá vendo coisa? Do boa. dinheiro que eu ganhei do teatro e foi, foram os últimos anos mais felizes da minha mãe, com o sonho dela realizado. Consegui comprar uma, um apartamento para mim, consegui reformar a casa da minha mãe, consegui dar uma casa para meu, meu, meu irmão. E consegui dar outra casa para minha irmã. E hoje eu não tenho nada, eu ando de ônibus e de metrô, meu filho. E não tenho <laughs> vergonha de dizer isso, não. Verdade. Sou rico de espírito, de alma e de mente, porque eu tenho coragem de trabalhar. Boa. E que bom que você teve também é, consciência, né? De não pegar o dinheiro e torrar qualquer besteira. Não, né? não torrei, não. Eu, eu, eu amparei toda, toda a minha família. Eu amparei todos meus irmãos e minha mãe. Boa. Tudo foi, foi, ficou dentro de casa. Até porque se não desse nada certo, você voltava para casa de mãe. Que é o que aconteceu. Eu né? tenho para onde ir, eu tenho para onde ir. Eu sei o que se eu quiser voltar pra Olinda, eu tenho minha casa linda. Olinda. Eu, eu quero, tô morando na encruzilada agora. Eu voltei para casa de mãe, que a gente dividiu a casa de mãe depois que pai morreu. Sim. Isso é importante. Márcio Santos falando sobre a questão do teatro, é triste a gente ver tantos teatros fechados, servindo para outras coisas. Até o Valdemar de Oliveira, naquele jeito, entrega o Léo que pegou fogo. Pois né? é. Cadê os responsáveis pela cultura? Márcio Santos. É triste, né, Aurino? É triste, um dá uma espaço, tristeza, né? Dá uma tristeza, os espaços estão cada vez mais diminuindo. Digo também pelo custo e pelo interesse. Isso. Eu digo que é mais pelo interesse político-social de valorizar cada vez menos a cultura. É e cada vez mais o uh roubo, -huh, a mentira, a fake news, a enganação o poder, a luta pelo poder tem tudo a ver com o dinheiro. Sim. E a cultura é meio que ante isso. Isso. A gente quer ganhar dinheiro, mas a gente quer fazer isso Márcio Santos até colocou aqui dizem que a arte é para todos né mas sem a valorização em nosso país é muito triste né é porque fica complicado de fazer é Lucas Emanuel, como deveria ser o trabalho das pessoas das antigas? Eu queria tanto conhecer já há muito tempo o trabalho dele, seu, né? Pena hum. que eu não nasci antes. Acho que ele é mais, ele mais novinho, novinho né? e não. Inclusive, Aurino. Olha é... pra você, o meu carro. <risos> <risos> Inclusive, é uma coisa assim que eu até lamento. Eu não sei se existem esses registros desses espetáculos. Um dia eu tava conversando com, com o Vagene e aí eu fui pedir autorização a ele pra postar Lady Jane, porque Gil me deu o DVD de Lady Jane. Eu não disse. Sim, é porque. Não tinha internet, tem criatura. É. Era filmado em fita, fita VHS. As fitas se acabavam, quebravam, mofavam. A gente não tinha tecnologia de registrar isso. Então, os registros da, das peças da antigamente são mais fotográficos. Sim. Você vai encontrar mais foto do que registro em vídeo. que próprio Pronto. Aí eu falei com o Júnior. Eu disse, Júnior, você autoriza? Porque eu tinha o DVD. Quer dizer, eu tenho o DVD Lady Jane. Que se estraga com o Aí você, ele né? disse, autorizo. Porque eu disse, Júnior, se você não me autorizar, a obra vai perder. Vai apagar. Entendeu? Aí eu fui postei. Então, tá no YouTube. Lady Jane está completo. Juju Ruzagá, um Cabaré das Arábias, está completo. As três porquinhas eu postei, tá completo no e YouTube. E tudo. Olha, eu vi, é. eu vi. E eu tô para postar. você ligou para mim também Foi. pra pedir autorização. E eu tô pra postar as filhas da P. Porque, gente, se não autorizar, vai se perder. Pode postar, minha filha. Eu vou postar eu porque. Posso mesmo, para não se perder. Eterniza, pela né? Eterniza. Eterniza. Olha, estão é... perguntando aqui se você já dançou quadrilha? Quando era pequeno, mas não sou quadrilheiro, não. E eu <laughs> gostava das quadrilhas tradicionais, de levantou e, e Ana Rier, <laughs> por causa da, da safadeza de depois. A, era, as quadrilhas de hoje em dia é muito. É muito eu acho operística, mas eu Sim. admiro, acho lindo, mas eu considero mais uma ópera junina do que as quadrilhas juninas. Aqui. Então eu sou das antigas ainda. Entendi. Alisson, ah, como foi trabalhar ao lado do saudoso Príncipe da Cinderela? Tem alguma recordação com ele? E como você se sentiu quando ele faleceu? Oh, velho, quando, quando ele fala. Eu, trabalhar com ele foi uma das coisas mais prazerosas da minha vida, porque Rigar era um professor e um aluno ao mesmo tempo. Porque ele, ele sabia tanto de tanta coisa, mas não se comportava com. não tinha esse comportamento de estrelado, de eu sou mais do que você. Não, ele, ele sempre foi humilde, sempre deixou essa lição de humildade. E quando ele morreu, a, a gente, todo mundo virou maísa. Meu mundo caiu. Sim. Só que depois, como tudo que cai. Sobe novamente. Aí a gente tomou consciência um tempo depois da tristeza e tocamos a vida em frente. Porque a vida é isso, minha gente, nada para, não. Olha, é, eu tô recebendo aqui uma ligação de vagina, qualquer Luciano é que quer falar com você ao vivo. É o quê? Pera aí, deixa eu. Vou dar a luz com o lambação, Deixa nela, eu ligar. Que aqui. ela vai ver uma coisa. Peraí, viu, gente? Que ele, ele ligou, mas eu recusei. disse, até que eu quero falar com a aurina ao vivo. Fala! <laughs> Júnior? Ah, já, já aconteceu, foi? Tá ao vivo, tá ao vivo aqui, pode falar. Aurino tá te ouvindo? A ah, gente vai mandar um beijo para o Aurino. Júnior, tá me ouvindo? Tô ouvindo. Pronto, pode falar que a gente tá ao vivo, ele tá ouvindo aqui. Aurino? Oi, pode falar, meu bem. Aurino, você é um exemplo de superação. Uma vez eu lhe disse assim. Aurino, eu morro de inveja da sua perseverança. Você lembra disso? Lembro, lembro sim. Você sempre diz isso pra mim. Continuo lhe invejando. Você é invencível. Você é o orgulho do teatro pernambucano, da comédia pernambucana. Você é um professor. Estarei na primeira fila lhe prestigiando. Oi, Beijo ante... pra você. Compre sorte. antecipado, porque só são 80 lugares, vou <laughs> Beijo pra tu, meu anjo. Muito obrigado. É isso, e vai dormir que tu tá com voz de sono já.

nós tá vagendo qualquer luz é uma adorável ele é, é muito adorável qualquer então. luz é a minha inspiração né quando ele tava aqui foi o meu presente assim de, de toda a vida eu entrevistar ele me eu entrevistar a minha inspiração né ó é... oh, gente eu vou encerrar que tem muita mensagem eu eu tô, eu tô passado por você fez isso aqui hoje nesse podcast o okay, que minha filha. olha pra aqui o que tem de mensagem sangue de Cristo em poder olha depois ela responde viste é jeito não, não dá é, pra a gente não acaba hoje, a gente é. vai fazer quase três horas que a gente tá aqui ao vivo. Então não tá pode, certo Quero te agradecer demais, Aurinho, demais mesmo. Foi incrível esse, esse registro aqui, né? Uhum. Deixar aqui. Pra quem não segue ainda, passa as tuas redes sociais. Diz pra onde quem é que não segue, pode me seguir. O, o número de informações, tanto do espetáculo, é o mesmo número do WhatsApp para você tirar qualquer dúvida. Eu sou aberto a qualquer, tirar qualquer dúvida sobre o espetáculo, sobre qualquer convite. Para divulgação, é o 987784620. Esse é o um número destinado aos meus trabalhos e à minha vida. A minha rede social no Instagram é aurino.x. Foi o que o Instagram permitiu para não ser tá no. Aurino.x, me sigam, eu aceito, eu sigo. Quem, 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 quem me seguiu, sigo de volta. E é nela que a gente informa. No Facebook é Aurino Xavier e também no Instagram, que é Aurino Xavier02. No Instagram, não, no TikTok. Mas TikTok é uma coisa mais pra gente brincar se divertir, né? Eu o tico, tu toca, a gente fica se tocando. Eu bato no tico. Não tô... é, menino. O negócio tem ter uma Você foi silenciado. Mano, vai tomar no teu TikTok, filho de rapariga. Mas, menino. Gente, agradeço de coração, viu, gente? Eu não, eu não vou conseguir fazer mais perguntas, não, porque a gente precisa terminar. A gente precisa chamar o Uber também para ele ir embora, tá certo? Quase três horas de, de bate-papo. Foi incrível, Eu gente... passaria dez aqui passou... com essa delícia. A gente passou por tudo. Qualquer coisa a gente marca outro dia, novamente. Fica Vontade, pode Entendeu? marcar gente dá uma continuidade é, a gente pega as perguntas aí fala um só de pergunta a um a gente vai fazer só um de pergunta e resposta <laughs> ninguém vai querer ver mais porque eu queria só naquele dia é porque tenho, tem muita pergunta é brincadeira aqui ó ele já ficou com raiva de alguém que ele já trabalhou eu queria que ele comentasse a situação atual do, do Valdemar de Oliveira que pegou fogo não, não... se ainda tem contato com Cinderela se ele tem vontade ainda de trabalhar em televisão é muita eu pergunta. acho que a gente já falou isso de certa forma é. durante a entrevista então você que que mandou essas perguntas dá uma dá uma vi uma vistinha depois é, é, nos corte. É, intrinsecamente a gente falou dessa coisa que não existe briga, é. que a gente se dá bem, que o Vademó Oliveira é uma questão de abandono. Se eu já briguei com alguém, quem não brigou com alguém, minha filha, nessa vida? É normal. tem filho que briga com mãe com, com pai, imagina: é. Entre, é normal a gente brigar. O norm, mais normal ainda é depois você conversar e se entender. É. Porque brigar é normal. Principalmente em palco, no camarim, ou discordar de uma ideia. Mas o mais interessante é você refletir sobre aquela briga e não briguei, briguei, briguei. Eu sou melhor o ter orgulho, lá, o em orgulho lá em cima. Que nada. Todo mundo que bota o orgulho acima de si acaba abaixo de si. E o chão é para todos. Todos vão parar sete palmos abaixo dele. É Eu, você e qualquer um. Brigando é ou não? Bacana, gente. Então, ó, tá aqui Aurino, tá certo? Que tu, foram quantos anos de Trupe do Barulho, Aurino? Trupe do Barulho foi de 91, rapaz. Eu acho que foram 24 anos. Foi em 91? Começou em 91. Tu eu tava em 91. Tava, eu, fui, eu sou um dos fundadores. 33 anos. 33 anos, pronto. 33 anos. 33 anos. 33 anos. Barulho. 33 anos de trupe tem do barulho. Bom, né? né? Bacana, e encerrou essa história linda né? que a trupe fez, né? É, mas tudo tem começo, meio e fim. Como você falou. Tudo tem, é a lei da vida, gente. Tudo tem começo, meio e fim. A gente veio aqui para trazer alguma coisa, para somar, para dividir, para multiplicar e depois para partir. É normal partir, Bacana. Gente, dia 6 de abril, viu? Todo mundo lá no Teatro Fiandeiros. na Escola Fiandeiros, é o Teatro André Filho, fica na Rua da Saudade, número 240. A partir dessa semana, assim que a gente receber a arte gráfica, a gente vai começar a venda dos ingressos antecipados, que a estreia só terá acesso quem comprar antecipadamente, por conta do brinde, que são coisas artesanais, vai ser postado... Hoje mesmo, aqui, depois da entrevista, eu passo para a Bete, para a Bete ver os tipos de iluminada que eu fiz, porque além de tudo isso, eu também sou apaixonado por artesanato e eu gosto de fazer artesanato. Eu gosto de mexer, eu gosto de inventar, eu gosto de pegar uma coisa e transformar e fazer fazer daquela coisa que não é nada, uma coisa bonita. Sim, eu sim. adoro transformar o feio no belo, tanto que <laughs> eu me transformo em chupiglione. <laughs> Gente, obrigado, foi incrível. Segue nosso querido Aurino, dia 6, todo mundo lá no teatro pra se divertir com ele, viu? Obrigado mais uma obrigado vez. Obrigado a você, Aurino. obrigado a todos, beijo no coração. Beijo, gente, uma boa noite aí pra todo mundo. E semana que vem tem Tina Fly e Britney Hill aqui, viu? As drags tops de Pernambuco. Eita, boca de confusão! É Será pass... que a Tina vai dançar aqui nesse estúdio enorme? <laughs> Menina, que a Tina bate cabelo, é... É filho. Cuidado achar. com o cabelo dela pra não levar o microfone todinho. Beijo, minha gente. Valeu, beijo, valeu. Eita.